Muito bem, para você que se liga aqui pela TV Web Gonzaguense, já estamos com imagens ao vivo, direto da quadra de esportes aqui na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. A partir de agora, as emoções da nossa grande final do primeiro campeonato gonzaguense de futsal. Estamos aqui direto do nosso estúdio montado na quadra de esportes, com uma grande estrutura de imagens, né, de áudio, tudo para você acompanhar com a gente essa grande festa do nosso futsal. É uma estrutura belíssima montada para você que está em casa, você que está longe aqui de São Luís Gonzaga, você que nesse momento está em outra cidade, acompanhar com a gente essa grande final do primeiro campeonato gonzaguense de futsal. Como já era de se esperar, a casa está lotada, quadra cheia, inclusive, Nathan, já pode mostrar aí, quadra lotada, muita gente acompanhando, já está aqui na quadra de esporte para acompanhar esse grande jogão. Na verdade, são dois grandes jogos, né? Nós teremos a grande final feminina e a grande final masculina. Vamos iniciar com a final feminina, Realeza versus Damas da Bola. Realeza versus Dama da Bola. E a final, na sequência, masculina, entre os times Levante e Monte Verde. Vocês estão acompanhando aqui com a gente. Estamos aqui com um estúdio montado aqui na quadra de esportes, uma estrutura belíssima, inclusive imagens em 4K. Infelizmente, como a gente tem uma internet ainda limitada, né, Satan? A gente está utilizando apenas o sinal em HD, mas toda a captação de imagens, tudo feita em 4K, direto da quadra de esportes de São Luís Gonzaga do Maranhão. Uma grande festa, a população de São Luís Gonzaga, mais uma vez, prestigiando, né, isso, dando total apoio ao esporte gonzaguense, e a prova é a quadra nesse momento lotada para o início ainda do primeiro jogo, que vai ser entre as Damas da Bola e Realeza. Inclusive, já vamos voltar com imagens ao vivo aqui da quadra de esportes. Nathan, coloca aí as imagens da quadra de esportes. Temos equipe também de reportagem hoje que irão trazer as informações ao vivo para a gente lá, direto da quadra, direto do ponto de jogo. A nossa equipe de reportagem, nós temos a Luíse e também o De Lucas, que é a nossa equipe de reportagem hoje, que irão trazer as informações ao vivo aqui pra gente, tá bom? Muito bem, ainda primeiras imagens dessa grande noite do esporte aqui na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão, e com certeza você é o nosso convidado especial para acompanhar todas as emoções do nosso futsal, as emoções do nosso esporte aqui na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Então, vamos mostrar as imagens da galera mais uma vez. Inclusive ali, ó, o pessoal já preparando ali para fazer a entrada das equipes. Abertura oficial, protocolo oficial vai começar daqui a pouquinho. Estamos com imagens direto da quadra de esportes. Protocolo inicial a partir de agora com as entradas, as bandeiras, bandeira do Brasil, bandeira do estado do Maranhão, a bandeira da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Pessoal, falando nesse momento aqui, somente para a live, a gente também está com áudio aqui direto para o ginásio da quadra de esportes. Ou seja, o áudio está sendo transmitido tanto aqui para a nossa live, quanto também para o público aqui na quadra de esportes, onde nós iremos iniciar a partir de agora o protocolo oficial de abertura com a execução dos hinos nacional e o hino da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Ainda iniciando o protocolo oficial.
dessa transmissão importante. Pode ser, pode ser. Inclusive, nossa equipe de campo hoje aqui com a Luíse, o De Lucas, com a participação especial do nosso amigo conhecido aqui como Bode, que estão trazendo as informações à nossa equipe ali hoje, direto da quadra de esporte, com as informações pra gente. Não, tira aí. Oi. Olá. Deixa eu chamar a Luísa, que ela vai trazer informações, né, pra gente. Estamos acompanhando a grande final. Nesse momento, o secretário de esporte está aqui, né, organizando para dar início a essa super final. E nós vamos tentar aqui falar com ele. A nossa equipe trazendo as informações direto da quadra de esportes. Dudu tá ali no meio da... Vamos lá. É, uma entrevista rapidinho aqui, só para pro nosso ao vivo. Mais pra mim? Certo. Nós estamos aqui, né, com o secretário de esporte, que realizou, né, esse grande evento. E eu gostaria que ele falasse um pouco, né, qual é a sensação de estar à frente desse super campeonato aqui em São Luís Gonzaga. E agora, né, ver a final com a casa cheia, qual é o sentimento que você tem hoje? Vamos dar início à grande final do primeiro campeonato gonzaguense de futsal, realizado pela Prefeitura Municipal em parceria com a Liga Gonzaguense. Agradecer do fundo do coração ao nosso prefeito Dr. Júnior pela confiança que depositou em nós e por todo o apoio. Dizer que hoje ele queria estar presente aqui, mas não pôde, teve que fazer uma viagem para Brasília. Mas nós estamos aqui representando o nosso prefeito, representando o povo de São Luís Gonzaga. E quero parabenizar as quatro equipes que chegaram à final. A feminina, Realeza e Damas da Bola. E o masculino, Levante e Monte Verde. Que vença o melhor e vamos para a grande final. É isso aí, muito obrigada. Show de bola, Luíse. Participação ao vivo, direto do ponto do jogo, né? Ainda iniciou ali do protocolo oficial para o início dessa grande partida, a primeira partida feminina, Realeza versus Damas da Bola. As imagens pra gente ao vivo, já tô aqui com o retorno. Tô aqui com o retorno já. Pessoal ainda com imagens lá direto da quadra de esportes. Pessoal organizando ainda para o início do protocolo oficial. Como eu disse para vocês, hoje nós estamos com uma grande estrutura montada aqui na quadra de esportes. Pessoal tá ali com as imagens, captando a torcida, não é isso? Torcida que veio para apoiar as equipes, veio para prestigiar. E a gente transmitindo tudo isso ao vivo para você através da TV Web Gonzaguense. Nesse momento temos 127 pessoas acompanhando a nossa live. Inclusive fica aqui o registro e o carinho especial de agradecimento. Você também já pode compartilhar, né, a nossa live e mandar para a galera através dos grupos de WhatsApp. Aqui comigo Zeca Camargo. Zeca, que hoje vai me ajudar também nessa transmissão, não é isso, Zeca? Vamos lá então. Só ligar o microfone. Ainda não tá ligado não, liga o bicho direito. Pronto. Oi, olá, boa noite. Baixa um pouquinho o microfone dele, tá muito alto. Você que se liga aí na TV Web Gonzaguense. A partir de agora vai começar uma grande decisão, grande campeonato, a realização, a cobertura aqui da TV Web. O grande narrador Antônio Carlos, meu amigo Natan, o Marcos fazendo aí a cobertura. Então a população gonzaguense é que vai ganhar o futebol, é que vai agregar cada vez mais. E já promete, né, Antônio? Uma grande final, duas equipes muito bem organizadas no decorrer da competição, né, Antônio? Zeca Marques vai me auxiliar hoje aqui junto nos comentários, né, Zeca? O Zeca conhece muito bem as equipes, inclusive foi árbitro da boa parte das partidas. E hoje atual campeão da Copa Rural. Aí, não podia deixar essa deixa também, né, velho? Então, o Zeca vai me ajudar aqui na transmissão, vai comentar comigo a partida, né, em que as equipes estarão daqui a pouquinho iniciando o protocolo oficial. Inclusive, Natan, já bota ali as imagens lá da quadra. As equipes já organizando para o protocolo oficial. Nós teremos a execução dos hinos nacional
o hino da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. E claro, tudo isso para você acompanhar ao vivo aqui pela TV Web Gonzaguense. A nossa equipe de campo, Natan, inclusive pode passar o rádio para eles, que assim que eles tiverem mais informações, mais entrevistas, né, pode passar aí para eles chamar aqui e a gente acompanhar todas essas emoções ao vivo aqui pela TV Web Gonzaguense. Inclusive, mais uma vez agradecer o nosso estrondoso carinho, galera que está com a gente na live do Zeca Camargo. Mais de 140 pessoas nesse momento ao vivo com a gente na live. E fica aí o carinho para você também, inclusive ajudar a gente também nessa missão, né? Deixar o seu like, deixar o seu comentário, inscrever-se no canal e dar mais moral aí para que a TV Web Gonzaguense possa trazer ainda mais conteúdos importantes como esse, que é a final. Na verdade, foi toda a competição do Campeonato Gonzaguense de Futsal. Muito bem, Antônio. Com certeza o futebol em São Luís Gonzaga tem ascensão, futebol de salão cada vez mais evoluindo. E a gente parabeniza a gestão, a Secretaria de Esporte, o prefeito Dr. Júnior, que não tem medido esforço para levar o futebol de qualidade no nosso município. Não só o esporte, não só o futebol, mas todas as modalidades esportivas, né, Antônio? A gente percebe a ascensão, o desenvolvimento no esporte de São Luís Gonzaga. Parabéns, Eduardo, parabéns a todos os envolvidos. E a TV Web também, que tem sido uma marca em São Luís Gonzaga, tem evoluído, tem crescido e levado também mais diversão e alegria para o pessoal que está aí do outro lado da TV, né, Antônio? Inclusive, destacar o apoio especial, né, sem o apoio da Prefeitura de São Luís Gonzaga do Maranhão, claro que o esporte e essa competição não estaria acontecendo, mas também um carinho especial que tiveram para que a gente pudesse montar essa estrutura, né, para transmitir essas emoções do nosso campeonato gonzaguense de futsal para toda a galera de São Luís Gonzaga, né? Para todas as famílias, né? Pessoal que por muitas vezes está lá na sua comunidade, né? Como é o caso de um exemplo que eu vou citar aqui lá no povoado de Santarém, o nosso querido amigo Leandro, toda a família, toda a equipe, inclusive o Leandro que tem equipe que participou do campeonato, e eles sempre participam, gravam vídeos e mandam para geral para a gente divulgar também. Então fica aqui o carinho, o registro, né, da administração municipal, do prefeito Dr. Júnior, Secretaria de Esportes, em nome do secretário Eduardo Oliveira, que está aqui bem à frente aqui, a Liga Gonzaguense Futsal, presidente da Liga, o Netinho, nosso querido Biné Carvalho também e toda a equipe. Deluca tá com o rádio aí, Dudu. Pessoal que tá na live com a gente, a partir de agora também, com áudio ao vivo aqui no ginásio, direto. A partir de agora também com áudio direto aqui para o ginásio. A gente tá a presença do presidente da Câmara Municipal de São Luís Gonzaga do Maranhão, Luan Rogério, aqui à frente, junto com o Biné, toda a equipe. E nesse momento vamos para o protocolo oficial. Entrada da bandeira do Brasil. Protocolo nesse momento oficial. Abertura do campeonato, da final do campeonato gonzaguense de futsal. Entrada das bandeiras nesse momento. Bandeira do Brasil, bandeira do estado do Maranhão. É a bandeira da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Senhoras e senhores, nesse momento vamos iniciar o protocolo oficial com a execução do hino nacional do Brasil. Convidar nesse momento a todos para que se coloquem em posição de respeito para a execução do hino.
Senhoras e senhores, iniciando nesse momento o protocolo oficial para a grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal. Anunciar a equipe finalista do Campeonato Gonzaguense de Futsal Feminino, a equipe Realeza! Vamos aplaudir bem forte a finalista do Campeonato Gonzaguense de Futsal, a equipe Realeza. Nesse momento, a entrada da segunda finalista, a equipe Damas da Bola. Agora, na final masculina, senhoras e senhores, a entrada da equipe Monte Verde. E a outra equipe finalista, vamos receber a equipe finalista, Levante! Nesse momento, senhoras e senhores, convidar todos para se colocarem em posição de respeito para a execução do hino nacional do Brasil.
Vamos agora à execução do hino da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Progresso e bondade, teus palmeirais, reservas que a natureza guardou, nos bravos filhos teus encontrarás harmonia, amor e paz. Nos bravos filhos teus encontrarás harmonia, amor e paz. Trabalho, tradição, fraternidade. Tens a grandeza dos teus arrozais, uma fonte de progresso e bondade. Teus palmeirais, reservas que a natureza guardou, nos bravos filhos teus encontrarás harmonia, amor e paz. Nos bravos filhos teus encontrarás harmonia, amor e paz. Uma salva de palmas bem forte, senhoras e senhores. Iniciando a partir de agora a grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal. E antes de começar o jogo, o secretário Eduardo Oliveira tem um recado importante do prefeito, doutor Júnior. Secretário. Boa noite a todos. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus por nos permitir chegar até esse momento. Depois, agradecer a todos os times que participaram dessa competição, os 14 times masculinos, 6 times femininos. E parabenizar aos finalistas, Damas da Bola, Realeza, Monte Verde e Levante. O prefeito Dr. Júnior pediu para eu dar um recado para vocês. Ele queria muito estar aqui hoje, até marcou essa data, né? Mas ele não pode estar aqui, ele está em Brasília. E lá de Brasília, ele pediu para me dar um recado para vocês. Mandou eu dizer que ele foi lá assinar, né, o projeto de autoria do nosso amigo Biné Carvalho, né? Entregou nas mãos do nosso senador Everton Rocha e nós vamos ter a ampliação do nosso estádio Gonzagão. Ganhamos a arquibancada, vestiários e iluminação. Quero agradecer aqui também a presença de todas as autoridades, né? Agradecer do fundo do coração a minha equipe de arbitragem que está com a gente. Quero estender isso ao meu amigo Carrinho, que hoje não pode estar aqui, está hospitalizado em Bacabal, mas eu sei que a mente dele e o coração dele está aqui. As equipes finalistas, boa sorte, boa final
e vamos pro game. Agradecer aqui a participação do secretário Eduardo Oliveira. Agradecer as equipes que nesse momento estarão dando início a essa grande final, final masculina, final feminina. Senhoras e senhores, uma salva de palmas bem forte às nossas quatro equipes finalistas do Campeonato Gonzaguense de Futsal. Pessoal, agora com áudio aqui só para live, a gente tava com áudio aqui tanto no ginásio quanto para live. Agora vamos focar mais aqui para live, Zeca. Zeca tá meio aqui, né? Zeca, agora vamos falar da final, né? Isso. A gente já tem as equipes as equipes feminina que irão iniciar a partida agora, a final feminina, a equipe Dama da Bola e a equipe Realiza. Como é que você observa aí as duas finalistas? Quem que você acha que tem mais possibilidade de ficar com esse título de campeã desse primeiro campeonato gonzaguense de futsal, Zeca? Zeca hoje, que foi árbitro, né? Já foi do VAR também, agora tá comigo aqui na transmissão. Vamos lá, Zeca. Pois é, Antônio, hoje a gente fala com bastante propriedade e a gente vê a evolução do futebol feminino, vê a ascensão. E acredito que o time da Realeza, hoje ele leva mais vantagem. Mas no futebol, quem joga com vontade é que ganha, no futsal. A gente sabe da grande decisão que é, da grande final, né, da grande competitividade, mas de nome a Realeza é melhor. Mas no futebol não, nome não é o suficiente, né? Quem tem mais vontade, garra, determinação é que se sobressai melhor, Antônio. São duas equipes, posso dizer, grandes do nosso futsal, a equipe Damas da Bola, a equipe Realeza, duas grandes equipes, e a final vai começar a partir de agora. A arbitragem está ali no centro da quadra. Os últimos detalhes aí, Natan, para a gente iniciar essa grande partida, essa grande final. Primeiro campeonato gonzaguense de futsal feminino. Mais uma vez, enalteceu o trabalho importantíssimo da administração do prefeito Dr. Júnior. Destacar também o grande trabalho da Secretaria de Esporte, por meio do secretário Eduardo Oliveira. E os apoios também, né, da Liga Gonzaguense de Futsal. E todos que, com certeza, deram o seu melhor para que essa grande competição pudesse acontecer. Vamos com a imagem lá da quadra, Natan, para a gente já preparar por aqui também, para a gente iniciar aqui a nossa organização também para transmitir esse grande jogão, essa grande partida gonzaguense, a grande final do campeonato gonzaguense de futsal. Antônio, os árbitros já ali posicionado. Pelo que eu estou olhando ali, o árbitro reserva é o Rony, e quem vai para o comando do apito é o Sinete e o Rômulo, comandando essa grande final, a decisão do campeonato feminino de futsal, Antônio. E já já a bola vai rolar. Fica aqui comigo, Zeca. Tu vai fazer os comentários aí dessa live especial. Vamos lá. Por ali da Gilmara, já com bastante rodagem, Dadá. Na outra equipe tem Raimunda, tem Gilda. Então são duas equipes que estão muito bem montadas, né, Antônio? Estão preparadas aí pro choque, pro game. Tudo preparado já, as duas equipes organizadas para essa grande final. Vamos pro jogão que com certeza promete. Ali a arbitragem, o Rômulo, o Rony e o Sinete. Mais uma vez destacar aqui, inclusive o secretário Eduardo Oliveira comentou aqui agora há pouco na live. O chefe da arbitragem, que é o nosso querido Carlinhos, né? O seu carrinho, né? O nome dele também é Antônio Carlos, né, Zeca? Hospitalizada, a gente deseja boa recuperação. Esse, sem sombra de dúvida, sempre foi o cara do nosso apito, né? Grande Carrinho. E a gente queria mais uma vez fazer um destaque especial do grande trabalho desenvolvido pelo nosso querido Carrinho. É o chefe da arbitragem, com certeza não pôde comparecer, não pôde estar presente aqui hoje, mas o coração dele com certeza está batendo forte junto com a de milhares e milhares de gonzaguenses que irão acompanhar essa grande final do campeonato gonzaguense de futsal. Fica o carinho e desejo de melhoras aí pro nosso querido Carrinho, o chefe da arbitragem, que esteve com a gente no início também dessa competição. Muito bom, né, Antônio? Então a bola vai rolar já já. Grande bode tá por ali também, já sendo aí o Gandula desde o começo da competição. O cara também é o cara é polivalente, o bode tá em todas as competições. Quero também fazer menção do amigo Bode, que tem contribuído aí no esporte. Valeu, Bode. E, Antônio, a gente apita aí, cara. Não é com demagogia, com paixão, mas a gente tem visto aí o futebol nos quatro cantos do município de São Luís Gonzaga.
a gente vai para Marmorana, chega aqui na região do outro lado do rio. Então o esporte é vida. E com essa notícia agora, viu, Antônio? Com essa notícia da ampliação do nosso estádio, quem ganha é São Luís Gonzaga, quem ganha é o Desportista. Vamos lá, Antônio. Vamos lá, a bola vai rolar. Tudo preparado para essa grande competição. Também fazer um destaque especial à presença da primeira-dama e secretária municipal de assistência social, doutora Socorro Fernandes, que está com a gente aqui também nessa noite especial aqui na quadra de esportes. O presidente da Câmara Municipal, Luan Rogério, também está ali. O presidente da Liga Gonzaguinha de Futsal, Netinho Coabinha, também está ali. O assessor especial, Biné Carvalho, também está aqui presente, demais autoridades que com certeza estão aqui nessa grande festa do esporte gonzaguense para a grande realização dessa grande final, que é o Campeonato Gonzaguense de Futsal. Antônio, eu tenho observado ali duas lendas no banco, Zé MacGyver e a Daisy. Um comanda a realeza, o outro as damas. Então, provavelmente vem uma prática ali bem diferente dos outros jogos para tentar vencer e sair campeão dessa competição, que é a decisão do Campeonato de Futsal em São Luís Gonzaga, organizado pela Liga Fute, o apoio total da Secretaria de Esporte e do Prefeito Municipal de São Luís Gonzaga. Então vem uma grande estratégia, o futebol promete, né, Antônio? Essa grande decisão. Com certeza, uma grande final feminina. Na sequência tem um choque também masculino, Monte Verde e Levante. Inclusive, destacar também a grande competição que fez a equipe Monte Verde até aqui, né? Passando aí por cima de equipes gigantes, inclusive... Muita gente não tinha o Monte Verde como finalista. E hoje está comprovando que é uma grande competição, inclusive papa título, né? O Monte Verde no campeonato, no futebol, é uma grande equipe que inclusive já foi campeã da Copa Rural e outras competições, né, Zeca? Está sempre galgando, a gente passa aqui nas regiões, que a gente também trabalha no apito como também professor, então a gente está sempre acompanhando o Monte Verde, está sempre galgando, chegando ali nas finais, na semifinal. É um time muito bem montado e que já está organizado há muito tempo, Antônio. Já se conhece, já tem o treinador que está há muito tempo na frente da equipe. A equipe já é já corriqueira desse tipo de competição, então eles vêm aí com muita vontade. Pelo outro lado, vem o Levante, também é um professor, Maurício, também, que vem organizando essa grande equipe. Tem os meninos ali de Bacabal, tem o Hudson, Filipinho, Tyson. Então são jogadores renomados e essa final promete, porque é só craque. Inclusive, Zeca, é bom até a gente falar aqui na live sobre esse ponto, que a equipe do Monte Verde, ela é praticamente 100% de jogadores aqui da cidade, né? Lá da região Monte Verde. E a equipe do Levante, ela tem esse misto de vários jogadores lá de Bacabal com alguns jogadores aqui de São Luís Gonzaga. Tem essa rivalidade também entre, de certa forma, São Luís Gonzaga e Bacabal nesse jogo aí, o seu ver? O que você acha disso aí? Antônio, eu acredito que não, porque esses meninos ali do Levante, eles sempre estão aqui participando em campeonatos aqui do outro lado do rio. Então eles já conhecem o futebol aqui do outro lado do rio, o futebol gonzaguense. Então eu acredito que há uma rivalidade assim de região, porque eles já são considerados ali do outro lado do rio. Tá ali, eu fui acompanhar o futebol lá no centro do Osvaldo. Lá eu pude acompanhar o Filipinho, o Tyson, teve também o Woods. Então são jogadores que já estão acostumados a jogar aqui na região. É uma final que promete e tá aí, ó. Futebol remanescente gonzaguense, só o pessoal aqui da região do Monte Verde e os meninos ali que é de Bacabal, mas que também estão sempre participando aqui na região. Muito bom. Show de bola, Zeca. Zeca trazendo aqui. O Zeca Camargo hoje vai ser o nosso comentarista aqui dessas duas partidas, essas duas grandes finais, masculina e feminina. Vamos começar com a final feminina e na sequência a final masculina. A gente falou já sobre os jogos feminino, falamos também já sobre os jogos masculino. Agora sim, vamos descer pro play, porque a partir de agora vai começar as emoções dessa grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal. E a TV Web Gonzaguense transmitindo ao vivo. Nesse momento, mais de 200 pessoas ao vivo na nossa live. Queríamos, né, agradecer mais uma vez o carinho especial de toda a comunidade que está com a gente também através da TV Web Gonzaguense. Grande balda, claridade. Inclusive, comentando aqui, né, Zeca, trazendo as informações também, comentando... Inclusive, em outros jogos aí, as pessoas, né, falando mesmo aí sobre a competição, enfim, muito bacana mesmo ter esse carinho especial dos nossos internautas aqui também na TV Web Gonzaguense. Zeca, Realeza, Damas da Bola, são duas equipes veteranas, posso dizer assim, duas equipes que se conhecem também, vira e mexe, essas meninas estão jogando juntas na mesma equipe, hoje algumas delas jogando em equipes separadas, mas são duas grandes equipes, as duas
equipes que têm jogadoras já rodadas, como você falou, inclusive a Jumara, tem a Raimunda ali do outro lado. O que se vê também nessa grande final aí, feminina? Antônio, o futebol feminino, como eu tenho falado, ele vem numa evolução muito grande. A gente tem acompanhado a mudança, a postura. Então a gente vê a ascensão, o desenvolvimento do futebol feminino, né? Agora está tudo bem organizado. Por ali a gente já vê a Yasmin, tem a Raimunda, do outro lado tem a Gilmar. Então são jogadoras que já têm aquela, já tem passagem por vários clubes, já tem várias competições. E o futebol, ele tem melhorado, tem avançado. O quadro feminino de São Luís Gonzaga. E é uma final que promete. Porque eu tenho observado a organização e o empenho também do futebol feminino, que tem mudado em São Luís Gonzaga. Muito bacana, Zeca. Bacana até você destacar isso, porque nos últimos anos realmente o nível e a organização tem melhorado bastante. Deixa eu só trazer aqui uma informação que o pessoal que está na live, aqui algumas pessoas perguntando sobre a questão dos jogos. Esse é o primeiro jogo, tá, gente? Nós tivemos dois jogos antes, que foram jogos preliminares entre a Escolinha Estrelas da Manhã e a Escolinha do Goiás. Agora vai começar. Vamos para as escalações, Antônio. Quem vem aí do time qual? Vamos lá. Vai iniciar logo aqui, Zeca. Aqui na Realeza nós temos a Yara, a Scarlett, a Larissa, a Beatriz, a Raimunda, a Gilda, a Erika, a Sara, a Wesla e a Andreane. Nas damas da bola, a Aurini, a Rayane, Maiara, Alana, Gilmar, Andressa, Carlete e Josiane. Autorizado, já começa o jogo. Primeiro chute ali da Gilmara, já foi passando ali. Perigo para a equipe adversária. Vem nesse momento o time da Realeza. Gilmar ali na contenção, fica no chão a jogadora. Ainda insiste na jogada. Vem ainda a Gilmar, agora batida ali da número 5 do time da Realeza. A Larissa, bola desviada, vai para fora. Escanteio que favorece a equipe da Realeza. Bola mais atrás. Beatriz tenta com a Wesla, em cima da Josiane. Gilmara recupera, toca com a Lana, mais atrás Josiane. Chega a Erika tirando. Primeiros movimentos ainda dessa grande partida de futsal. A grande final, vem de novo. Vem de novo ali a equipe da Realeza, bola vai para fora. Reposição para Aurini, goleira das damas da bola. Josiane tenta sair jogando errada. A Wesla recupera na sequência. A Gilmara tira de qualquer maneira o perigo dali. Realeza tenta a jogada, já chega ali a Josiane para tirar de qualquer maneira, lateral favorecendo a equipe Realeza. Primeiros movimentos, a Lana vai fazer o giro, a pancada de longe ali da Lana vai direto para fora. Reposição da Yara, goleira do time da Realeza. Tenta jogar direto, Andressa tira de cabeça, Erika mais atrás para o Wesla. Faz a pinta ali em cima da Gilmara. Ainda com a posse de bola o time da Realeza. Agora a bola fica de graça para a goleira Aurini. Primeiros movimentos, Zeca. Que por sinal essa Wesla, ela vem se destacando bastante. Vem de novo a Wesla, pode bater de longe, defende. Muito habilidosa, Antônio. Muito habilidosa do povoado Claridade. A Wesla. Vem de novo o time das damas da bola. Vem agora a Lana, vai tentar chegar e Yara atirando de qualquer maneira. Ainda a Josiane, insiste o time das damas da bola. Mais atrás, Andressa tenta ainda a jogada, o Wesley já recupera para o time da Realeza. Erika, capitã, tenta passar pela Josiane. Passa de bola, brigada ali. Insiste na jogada do time da Realeza. Erika, tá à frente, tem a chance do arremate. Já chega a Andressa, mas ainda a Erika insiste. Agora a Josiane chega tirando de qualquer maneira, linha de fundo, escanteio. Mais um que favorece o time da Realeza, Zeca. Escanteio, a Erika vai para a cobrança, Antônio. Jogo muito bem truncado. Muita marcação, as duas equipes aí não abrindo mão da marcação, né, Antônio? Tá bom. Escanteio já cobrado, com a posse de bola agora a goleira Aurini, tenta sair jogando com a Lana. Josiane briga por ela, chega rasgando ali a equipe da Realeza. A Beatriz tirando de qualquer maneira, a bola sai lateral, favorecendo o time das damas da bola. Pois é, Antônio, como eu vinha falando, o destaque dessa zagueira lá do povoado Claridade, a Wesla, muito habilidosa. E por falar de evolução do futebol, a Maria se destacou, já está jogando lá no futebol feminino na capital. Então a gente vê a evolução. Vamos pro choque, Antônio. Lateral cobrado, a bola foi direto, a goleira Yara tira de qualquer maneira. Lembrando que se a bola vai direto pro gol, não vale. Tem que ter o desvio. De novo a Yara, a Wesla chega tirando. Bola vai direto para fora. Reposição fácil ali para a goleira Aurini, do time das damas da bola. Tenta a jogada, o Wesla já chega tirando, sobra com a Erika. Marcação da Andressa para cima dela, tentou passar, coloca à frente, a bola foi forte demais, saiu lateral, favorecendo o time das damas da bola. A Erika que também agarra muito, viu, Antônio? Ela é polivalente dentro de campo, a Erika.
é a capitã desse time aqui. É uma jogadora bem, que tem desenvoltura. E de novo tenta a ligação direta, a bola com a Andressa, chega mais uma vez rasgando de lá a Andressa. Gilmara briga ali com a Wesley, a marcação dura em cima dela, são duas jogadoras habilidade. Tem mais uma vez a Wesley, chega chutando em cima da Lana, a bola sai. Lateral. Saiu, é escanteio já cobrado, vem de novo o time, agora a Erika perde uma chance incrível, defende a goleira. Gilmara tenta botar na frente, a Wesley já chega na marcação, a bola sai lateral, favorecendo a equipe das damas da bola. A Lana já se movimenta, recebe de novo com a batida agora da Gilmara, chega a zaga tirando. Lateral favorecendo as damas da bola, tenta agora uma pressão o time das damas da bola, Zeca. Além da Gilmara, essa Lana também, ela fez uma grande competição. Muito boa jogadora, marca e ela tem bom passo, viu, Antônio? Vem mais uma vez o time das damas, a bola tenta agora na jogada, Wesley em cima ali da marca, na marcação em cima da Gilmara, agora a bola sai lateral, favorecendo a equipe das damas da bola. Tenta mais uma vez a pancada agora a equipe das damas da bola, a bola saiu, é reposição para Yara. Tenta direto para Erika, bola saiu, reposição para Aurini. Tá com ela Gilmara, marcação da Wesley. Tá bonita ali o duelo entre as duas. Mais uma vez tenta a jogada agora, chega a zaga tirando. Mais uma vez insiste o time das damas da bola. A bola fica pulando ali. Josiane não soube aproveitar. A zaga tira lateral mais uma vez para as damas da bola. Essa é a Andressa. Vai tentar a ligação direta. Chuta em cima da marcação, a bola sai lateral. De novo chuta, a bola bate agora na Josiane, na própria companheira. Agora vacilou, Erika tem a chance do contra-ataque, ela bate de longe, a bola sai sem direção, vai direto para fora, reposição da Aureni, a goleira da equipe das damas da bola. Pois é, então, a gente vê que não tem espaço e as equipes estão tentando arriscar de longe. Muita marcação, jogo muito brigado. É uma grande decisão, uma grande final. Ninguém abre mão da marcação, viu, Antônio? Agora a bola passou perto aqui do Natan. Todo mundo tentando arriscar de longe, porque a marcação está muito forte, ciada. A jogada agora aqui, a jogadora chutou aqui, passou perto do Natan. E de novo, o time, nós temos a bola. Insiste na jogada, Erika, a bola escapa do controle dela, vai direto para a linha de fundo. Mais uma reposição para o time das damas da bola, goleira Aurini. Alana tenta fazer o domínio da bola ali, a bola escapa do controle dela, saiu. É lateral, que favorece a equipe da Realeza. Aumenta um pouquinho o volume, segura na live, aumenta um pouquinho o volume desse. Aumenta um pouquinho, fecha isso, a live fica abaixo. Mais uma imposição pro time da Realeza. Vai sair jogando. Vacilou agora o time da Realeza, vem a Gilmara para fazer o primeiro, defende, ora! Teve tudo para fazer o primeiro gol. O time das damas da bola, a goleira foi buscar. E de novo a batida da Andressa. A goleira tira, chega a zaga afastando também de qualquer maneira. Mais uma reposição de bola para a equipe das damas da bola. Que defesa da goleira, viu, Antônio? Destaque para o chute da Gilmara, mas a goleira muito bem postada. Acabou defendendo. Bola difícil. Defesaça da goleira. E de novo já chega a zaga tirando. Andressa tenta passar pela marcação. Chega a Erika rasgando tudo. Tira de qualquer maneira a Erika. A bola sai. Lateral. Tira pro mato que é campeonato, né? A Erika não quer saber de brincadeira. Chega por lá rasgando. Lateral favorecendo o time da... Vale título, Antônio. A Realeza. Pediu ali pra parar um pouquinho a Erika. Pra amarrar ali os cadastros. Tudo certo já? Vai continuar, vai retomar. Opa, mandar um abraço para o grande Rafael Luiz, Luan Rogério e o presidente da Liga, meu parceiro Neto Guabinha. Temos uma vez na jogada agora, Andressa, para o time das damas, a bola vinha porque a Wesley já chega tirando. De qualquer maneira, a bola sai, reposição para a equipe das damas da bola. Muito bom, até agora grande decisão, muita marcação, ninguém abre mão, ninguém abre espaço e aí as equipes estão tentando arriscar de longe, Antônio. Temos uma vez ali na saída, a equipe da...
a reposição agora do time da, das damas da bola. De novo, a equipe das damas da bola mais uma vez chega tirando a zaga de qualquer maneira. Mais uma reposição agora para Andressa. Vacilou, vem agora mais um time da Realeza. Chega chutando de qualquer maneira. A bola sai pela linha de fundo. Reposição agora para o time das damas da bola. Mas teve tudo agora para fazer o primeiro gol. A equipe da Realeza com a Larissa, Zeca. Pois é, como eu vinha falando, as equipes estão tentando arriscar de longe porque é muita marcação. Ninguém abre espaço, ninguém sai para jogar. De novo o time das damas da bola. Josiane vai fazer o primeiro na trave. Uma pancada na trave. A Josiane teve a grande chance de abrir o placar. Ela explode na trave e sai pela lateral. É. Lateral que favorece aí time da, a equipe da Realeza. Uma pancada explode na trave ali, Zeca. Teve um leve desvio, Antônio. Senão era gol. Então a bola batida acabou sendo desviada pela zagueira. O árbitro pegou o lateral que favorecendo a equipe da, da Realeza. Vem de novo a Josiane. Tenta de cobertura. Tentou sair. Ali direto, a bola saiu. Mandar um abraço também para Ivan Messias, irmão Flávio. Marcando presença. Alô, Luan Rogério. Mas o Vinci está na jogada, o time da... Nós damos a bola, Andressa chega chutando de qualquer maneira. Mais uma vez, bola para o mato com o jogo de campeonato. A bola fica fácil ali com a goleira da equipe da Realeza. Ah, pegou o lateral, favorecendo o time da Realeza. É cobrado, Gilmar tenta ali fazer o domínio da bola, a bola escapou do controle dela, saiu lateral, favorecendo a equipe das damas da bola. Andressa tenta jogar direto. Chega a Beatriz, desviando de cabeça, mais uma vez lateral, favorecendo a equipe das damas da bola. Lateral agora favorece a equipe da Realeza. Beatriz está jogando com a Érica, marcação da Gilmara para cima dela. Bate e rebate por ali, a bola fica com a Lana, vai tentar a chance. Tentou colocar na frente. A bola foi forte demais. Saiu lateral, favorecendo a equipe da Realeza. Então, Antônio, quase 14 minutos. Vem de novo o time das damas. A bola insiste ainda na jogada. Chega a marcação, tirando de qualquer maneira. Chegou a Beatriz, não quer saber de brincadeira. Bola pro mato que o jogo é de campeonato. 11 minutos, Antônio, mas até agora nenhuma chance assim clara. As duas equipes todo tempo marcando muito. Marcação alta, ninguém está abrindo mão para tentar sair para o jogo, para ser surpreendido. Vai, Gilmar, vai bater direto pro gol! Gilmar! Zero para a Realeza. Primeiro gol do, da grande final. Gol das damas da bola, Zeca. Sem comentário, Gilmar é uma craque. Gilmar, sem sombra de dúvida, se deixar ela só na área, gol. Então a Wedla tem que marcar perto, porque se deixar perto, se marcar longe, a Gilmar vai e define mesmo. Ela chega e marca. Abre o placar, Antônio. Agora tem um. Vem mais uma vez a pancada, agora a saída de bola da Larissa. Insiste na jogada. Vem mais uma vez a equipe da Realeza. Chega chutando de longe a Wesla. A bola sai. Reposição da Aurinia, goleira do time das damas da bola. Então agora as damas têm um e Realeza tem zero. A Gilmara, camisa 10, subiu a responsabilidade, girou, fez o pivô e abriu o placar. Agora o time está buscando o empate. A Wedla tentou fazer a marcação, Antônio. Vamos lá. A Erika já veio agora pro setor defensivo fazer a cobrança. Já quer um pouco de rapidez, Antônio. Vem de novo o time da, da Realeza. Tenta a jogada. Vem a Erika, chuta de qualquer maneira. A bola sai. Mais uma vez, reposição para a equipe das damas da bola. O pessoal que está na live com a gente, agradecer aqui meu parceiro Elivelton. Está em Brasília curtindo aqui a nossa transmissão. Inclusive, ele acabou de me avisar aqui que na hora do replay o áudio da narração não está saindo. O pessoal da equipe já está trabalhando nisso aí. Obrigado, meu parceiro Elivelton. Direto de Brasília aí com a gente nessa transmissão, trazendo aí para a gente as informações. E mais uma vez,
A equipe da Realeza, o pessoal está na live aí, a gente está sem imagem nesse momento. Nossa equipe que está organizando para restabelecer as imagens aqui. Pequeno probleminha aí na câmera, mas já está sendo restabelecido aí. Estamos com imagens já direto da quadra de esportes. E mais uma vez, a equipe das damas da bola, a pancada de novo da Gilmara. Estamos com a câmera reserva aqui, pessoal. Tivemos um pequeno probleminha na câmera principal, já a gente vai normalizar, tá bom? Enquanto isso, vem mais uma vez a equipe das damas da bola. Tenta a jogada ali, a Alana de cabeça, a bola sai, é reposição da Yara. A caixa de som, Zeca. Insiste agora a equipe da Realeza. Com... rolou a bola ali para Beatriz, pega de primeira, a bola sai. E mais uma vez a equipe da dama da bola. Agora insiste na jogada o time da Realeza. Gilmar já recupera para as damas da bola. Tenta a jogada com a Alana. Na frente a Alana tenta o gol. Agora chega a Yara tirando. Mais uma defesa da goleira Yara. Vem o Wesla. Resposta do time da Realeza. Estamos com imagens da nossa câmera principal restabelecida. Agora sim vamos novamente com as imagens da câmera principal da nossa transmissão. Pois é, Antônio, ao vivo tem essas coisas. Então tá aí, tivemos um pequeno problema na transmissão, mas segue o jogo. A equipe das damas da bola, Gilmar, tenta na passagem ali, já recupera, briga por ela também. Ali a Larissa recupera agora na frente, a Larissa chega a marcação do Andressa em cima dela. Ainda insiste, a Larissa vai bater, tira de qualquer maneira. A zaga ali, mais uma jogada importante da Andressa. Agora ela recebe, tenta o chute também, o Wesley tira de lá de qualquer maneira, não quer saber de brincadeira, a zaga do time da Realeza. Algumas jogadoras aqui da Realeza já demonstram sinal de cansaço, mas o técnico está meio assim conservador, com medo de fazer algumas alterações. A gente percebe que o time já está mais abatido, está perdendo. Estou pensando que o professor está pensando em sair para o jogo, não, ele está um pouco bem conservador. Momento que perde tempo agora a equipe do time das damas da bola. Tempo técnico, momento aí de você fazer uma análise, Zeca. É, primeiro tempo ainda dessa partida importante, que é a grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal. E tivemos já batida, pancada na trave, né? A Gilmara fez o gol, por enquanto o gol que vai dando a vitória para a equipe das damas da bola. Como é que você viu aí essa parte de primeiro tempo aí? Antônio, placar justo. As damas buscaram mais o jogo, tiveram mais oportunidade antes do gol. A Gilmara já tinha tido uma chance clara, uma defesa muito importante da goleira adversária. E na outra bola que veio, ela como craque que é, pegou, já girou em cima da zagueira e abriu o placar. E é mérito da equipe das damas que está vencendo aí por 1-0, Antônio. É mérito da equipe que se destacou e está melhor na partida. Por enquanto, 1-0 no placar, vai vencendo o time das damas da bola. Gol da Gilmara. Gol que vai dando o título nesse momento para a equipe das damas da bola. Mas tem muito jogo pela frente. A equipe da Realeza também é uma equipe que conhece os atalhos, conhece muito bem a adversária. Tem tudo ainda para correr atrás e tentar reverter o placar. E a equipe das damas da bola tem muito tempo também para, quem sabe, ampliar e sair daqui com o título. Vamos, Antônio, e a gente observa que mesmo perdendo, ele fez o pedido de tempo, mas ele não fez nenhuma alteração. Vai com a mesma postura, vamos ver o que vai dar. Talvez ele passou alguma mensagem lá nesse intervalo. Na verdade, talvez seja para corrigir algum posicionamento ali, né, Zeca? Vamos lá, vai ser retomado. Andressa vai sair. Vai bater de longe agora. Vem Alana! Alana faz mais um pro time das damas. A bola no vacilo da defesa. Vacilou a defesa do time da Realeza. Alana desvia pro fundo da rede. Agora, damas, a bola tem 2. Realeza 0, Zeca. Isso que eu vinha falando pra ti. A Alana foi uma menina que se destacou bastante na competição. E não pode dar espaço. Abriu espaço, ela foi lá e ampliou o placar, fazendo assim 2-0. Jogo bom. Agora a equipe vai atrás do resultado, Antônio. Agora vai ter que abrir mão da estratégia e botar mais atacante, né? Pra tentar vencer o jogo. 2-0 no placar. Vem mais uma vez o time da Realeza. Essa Beatriz, ela prepara a batida, defende a goleira. Ainda com a
Érica em cima da marcação, chute da Érica. A bola sai lateral mais uma vez. Pressão do time da Realeza. Beatriz recebe, Gilmara na marcação. Wesla tenta mais uma vez a equipe da Realeza. Agora a Alana tira de lá também de qualquer maneira. Antônio, a Alana é uma moça que se destaca porque além dela ela joga muito bem na frente, é uma pessoa, ela recompõe muito bem. Ela ajuda bastante na marcação, Antônio. Vem de novo a equipe da Realeza, mais uma pancada da Érica, defende a goleira. Por enquanto, 2 a 0 no placar, vai vencendo o time das damas da bola. Joseane já prepara o chute em cima da Wesla. Bola sobra com a Andressa, marcação da Beatriz em cima dela, o jogo fica brigado. Larissa tenta passar pela marcação, chega agora a Joseane para tirar de qualquer maneira. Bola para o Matos, que o jogo é de campeonato, mais um escanteio para a equipe da Realeza. Tem mais uma vez agora o time da Realeza, levantamento para a área, de cabeça tenta a Larissa, agora chega tirando de qualquer maneira de novo a Joseane. Não quer saber de brincadeira. Não quer saber de brincadeira a zaga da equipe da dama da bola, Zeca. Não tá buscando, tá buscando. Agora elas estão tentando buscar o empate. Abrindo mão de estratégia. E agora o professor Zé Magaiva vai tentar tirar alguma coisa ali da cartola, Antônio. Ou então, se não arrumar a casa, vai pegar, tomar mais gols, porque as damas estão partindo para cima. Vem mais uma vez a equipe da Realeza, agora a bola. Mais uma vez aqui o chute da bola, passou tirando tinta aqui do Natan de novo. Insiste na jogada, o time das damas da bola, vem a pancada da zagueira para tirar de qualquer maneira. A goleira faz a defesa, tenta sair jogando, a Wesley bate de longe. A bola veio do jeito que ela veio, ela rebateu ali, a bola passa perto do gol da equipe das damas da bola. A Aurani tenta a jogada com a Lana no pivô, chega o Wesla tirando de lá de qualquer maneira. Mais uma vez a reposição do time da dama da bola, tenta sair jogando ali com a Gilmara, chega a marcação já tirando. Momento que apita o árbitro, final do primeiro tempo. Termina o jogo, 1 a 0 no placar, por enquanto vai vencendo a equipe das damas da bola. Vai vencendo o jogo por enquanto, 2 a 0 no placar, Zeca. Primeiro tempo muito disputado o primeiro tempo. E que a equipe das damas da bola saíram, por enquanto, 2 a 0 no placar, Zeca. Pois é, Antônio, 2 a 0 para as damas, por sinal. Vinha mais organizada, vinha buscando mais, tinha tendo mais oportunidade. E aí a Gilmara, como craque que é, e a Alana, como eu vinha destacando no decorrer da competição, foram duas jogadoras que se destacaram bastante e mostraram que tem potencial. Chegou na área, deixou ela só, é rede, é caixa. E acabou aqui marcando e saindo aí o intervalo 2 a 0. Parabéns para a equipe da dama que está aí muito mais organizada e até aqui merecendo a vitória, Antônio. E mais uma vez destacar, Zeca, a arquibancada lotada, a arquibancada aqui da quadra de esportes. Muita gente prestigiando aqui essa grande final, primeiro jogo da final, a final feminina. Temos ainda a final masculina entre as equipes Monte Verde e Levante, né, que também promete. E é claro, a quadra mais uma vez lotada, casa cheia aqui em São Luís Gonzaga do Maranhão, Zeca. Ah, já começa, já tem um choque. Vai pegar fogo, é uma grande decisão. Jogadores renomados, futebol gonzaguense, já recheado de coisa boa. Tem futsal, decisão, choque rei, Monte Verde, Levante. Esse vai ser um grande jogaço, uma grande partida. E você que não está na quadra de esporte, mas vai acompanhar de casa e não vai perder, porque vai ser show de bola, Antônio. Mais de 200 pessoas nesse momento na nossa live, 214 pessoas na live. Acompanhando aqui a transmissão através da TV Web Gonzaguense. Inclusive a câmera já está aqui posicionada aqui para fazer essa... que a gente vai trazer já as informações, Natan. Por aqui já está aqui, ó. Meu amigo Ciel, goleiro, por lá Filipim. Então já, gente, vai ter esse choque.
Imagens ao vivo, direto da quadra de esportes aqui na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. E a gente, nesse trabalho importante de transmissão desse campeonato gonzaguense de futsal, mais uma vez agradecer a todos os nossos internautas que estão acompanhando essa transmissão importante, especial, através da TV Web Gonzaguense. Também agradecer a nossa coordenação, o pessoal da equipe que está trazendo as informações lá do campo, nosso amigo De Lucas, a Luíse, a nossa equipe que está também trazendo as informações lá de dentro da quadra, do campo de jogo da quadra de esportes. Imagens para você, direto da quadra de esportes, nosso estúdio montado aqui na quadra de esportes, mais uma vez aqui com o Zeca Camargo. A gente está nessa transmissão importante. A árbitra está chamando ali para o segundo tempo, Zeca, mas dá tempo ainda da gente fazer esse levantamento aí. O que que você achou desse primeiro tempo? Por enquanto, a equipe Damas da Bola vai vencendo 2-0. Muito bom, Antônio. Placar justo, merecido. A equipe se destacou, criou mais. E como eu falei, as duas jogadoras ali que vêm se destacando no decorrer da competição, Alana e Gilmara, não podem dar vacilo e acabaram deixando as meninas só. E aí, meu irmão, é caixa. Segundo tempo, Zeca, o que você prevê aí para essa etapa final aí dessa grande final? Antônio, eu, no lugar do professor Zé MacGyver, eu procuraria mudar alguma coisa, ele até agora não fez nenhuma alteração, continua acreditando na mesma equipe, vamos ver, né? Talvez ele passou alguma mensagem, vamos ver o que vai acontecer. Já autorizou, Antônio? Muito bem, vamos voltar então com as imagens lá da quadra, Natan. O jogo já reiniciou, já está valendo. Segundo tempo da grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal. Vem mais uma vez o time da Realeza, tenta agora para o segundo tempo. Gilmara recupera para as damas da bola, tenta mais uma vez trazer as damas da bola para o ataque. Josiane. Essa é a Andressa, a bola escapou do controle dela, agora a bola saiu, é reposição para a equipe da Realeza. Tentou sair jogando direto a ele, que a bola sai lateral, na verdade reposição de bola para a goleira Aureni da equipe da dama da bola. Bola ali com a Gilmara, tenta sair jogando, a bola corre do controle dela, saiu. Mais uma vez, reposição de bola para a equipe da Realeza, tenta sair jogando. A Erika tenta sair jogando na frente, mais uma vez vem a pancada. Ainda insiste ali na marcação. Vem a Beatriz, a bola sai, passa perto ali do gol do time das damas da bola. Mais uma reposição para a Aurinha, goleira do time das damas da bola. Insiste Beatriz. Josiane na marcação. Érica mais atrás para a Wesla. De novo com a Érica. Tenta uma jogada mais profunda. Agora o time da Realeza já recupera as damas da bola. Lana vai tentar mais uma batida em cima da marcação. Saiu. É reposição da Yara, goleira do time das damas da bola. Tenta sair jogando. A bola sobra na frente. Andressa tentou, mas a bola foi forte demais, saiu. É reposição para Aureni, a goleira do time das damas da bola. Vem de novo, insiste. Lateral para as damas da bola. Ali na cobrança Andressa. Tenta o levantamento, seria para Gilmara. Chega a zaga da Wesla. Zagueira, tirando de qualquer maneira. Bola para o mato, que o jogo é de campeonato. Mais um lateral favorecendo a equipe das damas da bola. Vai vencendo o jogo, Zega. Por enquanto, 2-0. Pois é, continua 2-0 e até agora o professor não fez uma alteração, Zé MacGyver. Né? Até agora ele não fez uma mudança. Vamos ver o que ele tem na cartola. Porque senão, Antônio, o negócio vai piorar, porque se abriu 3-0 é difícil empatar. Vem mais uma vez a reposição de bola da Yara, goleira das damas da bola, tenta sair jogando, a bola vai direto para a Aureni. Na verdade, a Yara, goleira da Realeza, direto para a Aureni, a goleira das damas da bola. Tenta ali a Gilmara sair jogando. A zagueira ali, a Wesley, não quer saber de brincadeira. Bola sai lateral. Rebote. Deixa a contadeira. Vem aqui pra nós, rapaz. É. Manda o menino descer aí. É difícil pra sair aqui.
Mais uma vez lateral favorecendo o time da... das damas da bola, Andressa. Marcação ali da Beatriz para cima dela. Mais uma vez a bola sai. É escanteio para as damas da bola. Tenta sair jogando direto. A bola vai na trave. Saiu o lateral favorecendo o time da Realeza. Lateral cobrado. Tenta jogar na frente para a Erika. Marcação da Josiane. Fica pedindo ali a falta a Josiane. A Erika faz o giro e bate em cima da goleira. Tá sentindo ali a zagueira Josiane. Sobrou ali uma mão no rosto dela. Pediu a falta ali. O árbitro não viu. Agora vai lá para dar uma olhadinha ali na jogadora do time das Damas da Bola. Vai retomar o jogo. Tenta sair jogando. Já chega o Wesley atirando de qualquer maneira. Andressa tenta sair jogando. Bola em cima da Erika. Mais uma vez levantamento. A Alana tenta ali fazer o domínio da bola. A bola foi muito forte, muito alta. Saiu mais uma vez. Posse de bola do time da Realeza. Bem, mais uma vez o time das damas da bola tenta na jogada. Gilmara, Josiane, marcação da Erika para cima dela. Beatriz, chega a Josiane chutando tudo. Ainda insiste na jogada do time da Realeza. Erika tenta a jogada com a Beatriz. Chegou a marcação tirando. A bola saiu. Lateral para a equipe da Realeza. Tentou o chute ali. A goleira faz mais uma defesa. Vem a Wesla chutando tudo ali. A bola sai. Mais uma reposição agora. É escanteio para a equipe. Na verdade, lateral para a equipe da Realeza. Bem, insiste na jogada a equipe das damas da bola. Larissa, Beatriz recebe de novo com a Larissa. Vai tentar o chute cruzado. Defende a goleira. Defesa da goleira Aureni. Mais uma defesa da goleira das damas da bola. Insiste na jogada de cabeça, Erika. A bola passa, vai para a linha de fundo. Mais uma reposição da Aureni. Andressa tenta sair jogando. Chute em cima da Beatriz. A bola saiu, é lateral para a equipe das damas da bola. Até agora, Antônio, nada do professor mexer na equipe. Vem de novo o time das damas da bola. Andressa tenta chutar. A bola sobrou para Gilmara. Ela insiste. Mais atrás para a Lana. Vem na... Agora tenta a jogada na frente. Chega a Yara. Vai tentar tirar a goleira. Errou o chute. A bola saiu. É lateral para o time das damas da bola. Andressa, bola mais atrás para a Lana. De novo Andressa. Gilmara está pedindo aqui sozinha. Chegou a marcação para cima da Andressa. A bola saiu. É escanteio para a equipe das damas da bola. Está pedindo aqui a Gilmara. Alana, tá pedindo também a Alana! Ela bate pra fazer mais um! Mais um das damas da bola! Mais um gol das damas da bola! Ela recebeu! Que bom, que bom! Ela pegou o fundo da rede! Agora, damas da bola, 3! 0! É o que eu vinha falando, se deixar fazer o 3-0 é difícil reverter o placar, Antônio. Agora o professor mexeu, falei para ele, rapaz, e aí e até então ele não tinha mudado nada a postura da equipe. Vamos ver o que é que tem agora de mudança. Saiu jogadora Beatriz para a entrada da Raimunda, já veterana, Antônio. Enquadra a jogadora Raimunda para o time da Realeza. A saída agora. Érica vai bater de longe em cima da marcação da Josiane. A bola saiu lateral, favorecendo a equipe da Realeza. 3-0 no placar. É a Larissa, tenta a jogada, a Lana já chega tirando de qualquer maneira. Lateral, Raimunda esperou o toque ali, esperou demais, a bola saiu. Ficou de graça ali para a equipe das damas da bola. A Lana já recebe, Gilmara está pedindo, tentou para Gilmara, chega o Wesla. A Lana ainda briga pela posse de bola, a bola fica com a Larissa. O time da Realeza tenta uma
Uma pressão, uma pancada da Wesley. Defende a goleira. Defesa importante da Urini. Vem de novo a Wesley, tenta mais uma pancada, mais um chute, a bola saiu, linha de fundo. Linha de fundo, reposição para a Urini, a goleira do time das damas da bola. Faz o pivô ali. Alana, não deu muito certo, mas agora tenta o desvio de cabeça. Pediu a saída de bola ali. O árbitro disse que a bola não saiu, ficou com a goleira Yara. Tenta ali para Raimundo, a bola passou direto. Lateral, favorecendo o time das damas da bola. Destaque para as duas goleiras, que até agora, onde foram exigidas, Antônio, se destacaram. Agora a bola com a goleira Yara, vai tentar sair jogando. Tentar pro pivô, que é a Érica. O Wesley agora faz a proteção, a Alana na marcação em cima dela. O Wesley faz o giro, a Alana briga de novo. Mais uma vez a bola saiu. É reposição para a goleira Yara, goleira do time da Realeza. Raimunda, vacilou a Raimunda, deu de presente para a Gilmara, insiste ainda. Chega na proteção a Gilmara, a Wesla, que faz ali a proteção certinha e tira ali a jogada que tinha tudo para fazer o gol, a Gilmara. Érica foi ali por baixo a Josiane, tocou no chão a Érica, falta marcada, falta que favorece a equipe da Realeza. Mais de 250 pessoas na live com a gente. Nosso agradecimento mais uma vez. Muito obrigado a galera que está na nossa live junto com a gente nessa transmissão especial. Está jogando o time das damas da bola. Bola por elevação ali para Gilmara. Chega a zaga tirando a capitã. Érica! Chuta de qualquer maneira. A bola passa perto aqui da gente. Andressa tenta sair jogando, vai direto para Yara fazer a defesa, goleira do time da Realeza. 3-0, Zeca. 3-0. Como eu vinha falando, a estratégia do professor Zé Magai foi muito conservador, demorou a mexer. E eu falei que se pegasse o terceiro gol seria difícil reverter o placar. E o outro time tem administrado a vitória, Antônio. A Realeza está levando aí, como se diz, no banho-maria. As damas da bola, né? As damas da bola, no caso. E de novo a jogada ali para Gilmara. Tentava fazer ali o controle da bola, a bola escapa do controle dela, chega a Josiane tirando tudo de qualquer maneira. Raimunda tenta sair jogando, vacilou de novo a equipe da Realeza e na passagem ali a Raimunda faz a falta para cima da Gilmara. Tá no chão, falta marcada, favorecendo o time das damas da bola. Falta dura, Antônio, por trás, Raimunda, jogadora veterana, acabou acertando a Gilmara. E ficou na bronca com o árbitro. Falta marcada favorecendo o time das damas da bola. Preparada ali para fazer a cobrança. Tem a Andressa, a Alana aqui também na ponta direita. Vai tentar. Direto a Andressa. Pancada ali da jogadora, passa perto, tirando tinta do gol da Yara. Reposição para a goleira do time da Realeza. Está jogando mais uma vez a equipe, a Realeza, briga por ela ali. Alana, Josiane, a bola escapa do controle dela e pega ali de qualquer maneira a Josiane, a bola vai para fora. Reposição da Yara. Andressa faz uma tabelinha com a Gilmara, recebe de volta, faz a pancada, a bola vai para fora. Sara tenta a jogada com a Wesla. De novo a Sara recebe. Tem velocidade. Chega a Gilmara na proteção ali. Briga ainda a Larissa. A bola fica com a goleira Aurini. Andressa tenta sair jogando. Chega a Raimunda ali na contenção. Pra cima dela. Ainda insiste a Andressa. Agora a Wesla recupera para a equipe da Realeza. Josiane, jogo fica brigado. Alana tenta ali a jogada com a Sara. Tá sentindo ali uma mão no rosto. A Alana, e na sequência chega ali a zaga explodindo tudo. A bola saiu lateral, favorecendo o time da Realeza. A Alana tá sentindo a jogadora da equipe das damas da bola. A Wendel é muito firmada, como eu falei, Antônio. É uma zagueira que vem se destacando muito. Ela é do povoado Claridade, boa estatura. Muito boa defensiva, a Wendel, do povoado Claridade. E ela já foi convicta, decidida lá na dividida.
Tá sentindo ali ainda a Alana, jogadora das Damas da Bola. A arbitragem pega ali um lateral favorecendo o time da Realeza. Momento que pede tempo a comissão técnica da Realeza, Zeca. Realeza, como eu falei, administrar o placar. Agora o professor com estratégia pede o tempo, fica por lá. E aí, meu irmão, é esperar agora o apito final e levantar, consagrar campeão aí do futebol feminino de futsal em São Luís Gonzaga, a equipe Realeza. O professor Zé Magalha está por lá já conversando, vamos ver o que, que ele vai fazer, vai abrir mão da estratégia. Agora, Antônio, agora não tem mais negócio de ataque, defesa, agora é o coração. Jogar com vontade e tentar reverter o placar, que é 3-0, que é muito difícil, viu, Antônio? Tempo pouco, e agora a equipe vai abrir mão da estratégia. Agora é abrir mão e jogar com o coração. Professor Sinete já está chamando ali para autorizar, para seguir o jogo, Antônio. Segue 3-0 para a equipe das Damas. Vai retornar, vai ser autorizado. Alô, a galera do Goiás! É a galera do estado do Goiás também assistindo a nossa live. Já passamos de mais de 300 mil telespectadores. Valeu, galera, um abraço. Ave Maria, quanto que falou? Superando as expectativas. 300 mil. 300 mil, tô te falando, Antônio. É, Joseane, vem tentar sair jogando e chegar. A Wesley atirando mais uma vez, a zagueira da equipe da Realeza, não quer saber de brincadeira, tira de qualquer maneira. Lateral favorecendo o time das Damas da Bola. Tenta a jogada, a Lana desvia ali, a bola sai por cima, reposição de bola para Yara, goleira da Realeza. Tem mais uma vez ainda a jogada, agora a bola fica com a jogadora Aurinia, goleira do time das Damas da Bola. Alana tenta ali fazer o domínio, a bola escapa do controle dela, saiu. Mais uma vez a reposição da Yara, goleira da Realeza. Wesla está jogando com a Sara, tenta sair tocando. Recupera o time das Damas da Bola, vem a Alana, vai tentar o arremate, chega antes dela a Yara, a goleira da Realeza. Bola por elevação, chega a Gilda. Larissa, manda ali. Com a Joseane, melhor para a zagueira. A bola sai lateral, favorecendo o time da Realeza. Agora pega a reversão, árbitro. Reversão, favorecendo as Damas da Bola. Então já começa a cair o nervosismo. Já começa a errar o lateral. Já começa a abrir a mão da marcação. O time já está perdendo o controle. 3-0, faltando menos de 5 minutos. Vem de novo as Damas da Bola. Tentava ali a jogada a Gilmara. A Wesley chega recuperando. Larissa tem a chance da pancada. Vai pra fora. Mais uma chance teve agora o time da Realeza. A Larissa ali tentou a jogada individual e na pancada a bola saiu. Reposição pra Aurinic, também agora passou de presente. O lateral favorecendo o time da Realeza. Vai ser autorizado, a goleira Aurini com ela. Andressa tentou ali o toque para Joseane. Antes chegou a Larissa ali na contenção, a bola saiu lateral favorecida a equipe das Damas da Bola. 270 pessoas na live com a gente. Obrigado a galera aí que está com a gente nessa transmissão especial. Vem de novo, mais uma vez ali na jogada. Vem a saída mais uma vez, a jogada ali com a Larissa. Vem de novo, vem o Wesley, tenta só jogando com a Sara, tem a chance da batida, a Sara defende a goleira. Defesa importante da Aurinia, a bola vai para linha de fundo, é escanteio. Abraço para a galera de Mato Grosso com a gente na live. Lateral favorecendo agora o time da... Mais uma bola. Tenta jogar com a Alana.
Larissa recupera, vacila ali mais uma vez. A Gilmara tentava ali recuperar a posse de bola, passa mais a bola, chegou a Wesla, chutou em cima da Gilmara, a bola saiu lateral, favorecendo o time da Realeza. Mais um lateral para a Realeza. Tenta agora a jogada Sara. Wesla vai tentar a pancada em cima da Andressa. Bola sobra com a Larissa. Tem a chance agora. Vai fazer a finalização. Chega a goleira. Faz a defesa. Aureni. Wesla junto com a Andressa. Melhor para a Andressa. Vai bater na trave. E na sobra a goleira Yara faz uma grande defesa. Tá marcando escanteio, ali, Antônio. Árbitro pega ali a saída de bola na defesa da Yara. Escanteio que favorece o time das damas da bola. Bola bem batida de fora da área por Andressa. Defesa da goleira. Autorizado, vem escanteio. Bola rolada para trás, passou por todo mundo. Vai ali para Aurenia, goleira do time das damas da bola. Passa já pela marcação da Gilda. Vai bater de longe. Quase, quase o gol da goleira. Mais um lateral favorecendo o time. O time das damas da bola. Tentou agora a cobrança ali para Alana. A bola passou. Foi direto para fora. Reposição para as damas da bola. E a Sara tenta passar pela Andressa. Toca mais atrás para o Wesla. Recebe a Sara mais uma vez. Faz ali. Vai tentar a jogada individual. Chega a Josiane arrepiando tudo. Não quer saber de brincadeira. Bola sai. Reposição para a Aurenia, goleira da equipe das damas da bola. Tenta a jogada no pivô. A bola com a Gilmara. Chegou mais uma vez ali. Tirando de qualquer maneira ali. A gente viu algumas mudanças aí, mas não surtiu efeito, Antônio. Houve a mudança da Gilda, colocou a Raimundo e agora a minha irmã da Yara, Yasmin. Mas até agora o time não evoluiu e continua 3-0. Vem de novo o time da Realeza, bola com a Sara, tem velocidade, vai tentar jogada individual, agora a bola vai para a defesa da Aurini. Andressa tenta sair jogando, a bola era para Gilmara, chega a zaga tirando, bola bate, rebate. Josiane tenta a jogada, chega o Wesla, pancada, vai para fora. Pegou na veia ali o Wesla. E a bola sai para a linha de fundo. É lateral. É reposição da Aureni. Momento que apita. Termina o jogo. Vitória para a equipe campeã. Senhoras e senhores, vamos saudar as campeãs do Campeonato Gonzaguense de Futsal, Damas da Bola! Muito bem, já estamos mais uma vez aqui no nosso estúdio com imagens direto da quadra de esportes. Estúdio montado aqui na quadra de esportes para essa transmissão importante do Campeonato Gonzaguense de Futsal. Aqui ao meu lado, meu querido Biné Carvalho. O Biné que faz parte da coordenação da Liga Gonzaguense de Futsal, né, Biné? Que junto com a Prefeitura de São Luís Gonzaga, através da Secretaria de Esportes, realizou esse grande campeonato, um marco na história do nosso município, primeiro campeonato gonzaguense de futsal em mais de 150 e tantos anos de emancipação política. Primeira vez que o município organiza um campeonato de futsal com total estrutura da Prefeitura de São Luís Gonzaga do Maranhão, claro, com apoio total também da Liga Gonzaguense de Futsal. Queria que você falasse sobre essa competição em si, Biné, que a gente vê que é um sucesso total, inclusive com o público mais uma vez lotando aqui a quadra de esportes. Em primeiro lugar, Antônio Carlos, eu queria parabenizar você, Natan, toda a equipe, né, pela iniciativa de montar essa estrutura para que os gonzaguenses, que ou de uma maneira ou de outra não possam vir à quadra para assistir ao, né, aqui os jogos, estão tendo a oportunidade de assistir em casa e ver a galera da cidade, a galera da zona urbana, da zona rural, né, de outras cidades,
vindo ajudar a desenvolver de novo o futsal de São Luís Gonzaga, que sempre teve um nível muito, muito alto, muito elevado. Eu me lembro que na quadra antiga, a convite do então Dr. Júnior, a gente trazia os times de Pedreira para disputar aqui. E durante o dia, e era uma loucura de público, né? E hoje aqui, na hora do hino nacional, me veio isso à memória. Do mal que as pessoas que derrubaram a quadra fizeram para toda uma geração. A geração que passou 10, 12 anos sem a oportunidade de ter a sua quadra da cidade para praticar o futsal. E eu gostaria até de convidar a ex-prefeita, que agora é hóspede aqui na cidade, né, que está passando esse período eleitoral aqui como hóspede, que ela viesse aqui na quadra para ver o mal que eles causaram quando destruíram a quadra, passaram todo o governo e não conseguiram construir. E ainda deixaram uma dificuldade muito grande para o Dr. Júnior, já como prefeito, e para nós que fazemos esporte, porque o recurso sumiu da conta, foram mais de 200 mil reais. A empresa foi embora. E o Dr. Júnior passou 4, 5 anos tentando recuperar e limpar o nome da prefeitura nos órgãos federais para que ele pudesse dar continuidade à obra. Por isso a demora, né? Mas com recursos próprios, com muito esforço de toda a equipe de governo, nós conseguimos reconstruir e inaugurar essa quadra. Então eu gostaria que eles passassem aqui para olhar o mal que você faz para toda uma cidade, para toda a juventude, para as crianças, quando você destrói uma obra desse porte. Porque hoje aqui começou os jogos pela galera de 6 anos, 7 anos, 8 anos de idade, né? E está encerrando aqui com os jovens, né, de uma idade já de 20, 25 anos, não é isso, Zeca? Então, é bom que eles pudessem vir olhar para tocar no coração, entendeu? Para ver o que eles destruíram, destruíram sonhos, destruíram expectativa de toda a juventude de uma cidade. Mas esse campeonato é uma junção de todo o governo, Dr. Júnior. O Dr. Júnior determina para que a equipe da gente, o Dudu, o secretário, eu, o assessor, né, todos nós que fazemos o governo, de que a gente não pare, de que a gente esteja sempre buscando maneira de trazer o esporte em todas as suas modalidades, né? É muito pouco esse período que a quadra está, mas eu tenho certeza que esse campeonato agora, isso irá incentivar outros campeonatos, né, em outras modalidades. Então está de parabéns a administração, está de parabéns o público, está de parabéns os atletas, a galera dos povoados, né, que vieram, estão participando, o pessoal da arbitragem, né, que ajuda muito nesse sentido, a segurança, que estamos aqui para manter a ordem, você da imprensa, fundamental, porque hoje sem imprensa você não consegue fazer nada, você não consegue divulgar. Então hoje o futsal está chegando em todos os lados de São Luís Gonzaga, é brincadeira, não, mais de 300 pessoas assistindo, né? Então parabéns para vocês. Mais uma vez, Biné, para a gente encerrar aqui, já vai começar o segundo jogo dessa jornada de hoje, né? A final do campeonato gonzaguense de futsal masculino. Mas antes do início, a gente teve a participação do secretário Eduardo Oliveira, inclusive com um recado especial do prefeito Dr. Júnior, informando que o estádio Gonzagão será novamente, né, vai conseguir finalmente finalizar a grande obra que de fato que é com arquibancadas, vestiário, toda a estrutura que o estádio merece, que o povo também merece, né? Carlos, nós nunca perdemos a esperança de que nessa gestão, inclusive uma nós fôssemos conseguir seu, né? Né, essa recuperação e essa construção dessas obras no estádio. Tentamos com o governador Flávio Dino, tentamos com o Brandão, mas sempre tinha deputados que não querem o bem de São Luís Gonzaga, que iam lá e diziam não libera, porque se liberar é o governo Dr. Júnior que vai aparecer, isso vai influenciar na eleição, e sempre conseguiam derrubar. E da última vez que o senador Everton esteve aqui, inaugurando as estradas vicinais no interior, deu aquele rompante, eu e o Netinho, que eu quero também aqui fazer a justiça. Eu lembro, né? Fui lá no Monte Verde. Lá, né? No Monte Verde. Foi aquela região lá do Monte Verde. Você lembra? E a gente, eu peguei o projeto rápido, fui lá para casa do Luizinho, fizemos o projeto e fomos atrás do senador e entregamos em mãos. E naquele momento ele disse que ia contemplar São Luís Gonzaga com esse recurso. E isso não é o Biné, não é o Netinho. Isso é quando você tem um prefeito
um prefeito que cuida, um prefeito interessado, um prefeito que quer realmente fazer, um prefeito que tem vontade política. E o doutor Júnior, o Everton disse, Júnior, segunda-feira tu tem que estar em Brasília, porque são os últimos dias, né, para emendas. Ele, isso era no sábado, na segunda-feira, eu passei o projeto para ele via WhatsApp, ele imprimiu em Brasília, deu entrada, e hoje ele está lá assinando, né, essa ordem de emenda lá para que a gente possa fazer essas obras. Então, Carlos, é mais uma demonstração de que o Dr. Júnior realmente levantou a bandeira do esporte, né, a bandeira da juventude, e isso é bom que as pessoas vejam, que as pessoas observem, porque o dia de você botar o futuro de São Luís Gonzaga para mais 4 anos está chegando. E os enganadores, os que fizeram mal, já estão por perto, já estão se chegando de novo. Muito obrigado, meu querido Biné Carvalho, pela entrevista em especial. Já vamos voltar com as imagens lá da quadra, que já vai começar já a partida, mas eu queria agradecer a sua participação aqui mais uma vez. Sempre muito, muito imponente as suas falas, Biné. Eu é que agradeço mais uma vez, Antônio Carlos, pelo convite e parabenizo vocês pela grande iniciativa. Vocês não sabem o quanto foi importante essa iniciativa de vocês estarem aqui nesse esforço tremendo. Nós sabemos o esforço que vocês estão fazendo para estar aqui todos os dias montando, desmontando toda essa estrutura para que o gonzaguense que está em casa possa também usufruir e participar dessa grande festa que é o esporte gonzaguense. Muito obrigado. E eu estendo também essas suas palavras aí toda a nossa equipe. Aqui está o Natan, está o Marcão, está o Luiz que está ali no campo, está toda a nossa equipe. Eu queria mais uma vez estender todo o carinho aí para toda a nossa equipe, que com certeza dando o seu melhor nessa transmissão importante do nosso campeonato gonzaguense de futsal. Vamos pro choque, vamos? Muito bem, vamos lá, vai começar o segundo jogo dessa noite, vai começar a grande final do campeonato gonzaguense de futsal masculino, Zeca, e aqui são duas equipes grandes, né? Inclusive podemos até dizer que o Monte Verde matou um gigante a cada jogo. Inclusive passando por dois grandes times, né, lá do povoado Promissão, Promissão 1 e Promissão 2, e hoje está aqui nessa grande final. Pois é, Antônio, como eu vinha falando, eles estão sempre galgando aí uma final, estão sempre aparecendo. É um time que já vem jogando junto há muito tempo. Por lá está o goleiro Tioba, está o Maciel, ali está o Cleito. Do outro lado está o Thaís, está o Thaís, está o Budiga, está o goleiro ali destaque no time do Levante. Então é uma grande final. Mérito das duas equipes aí que vem se destacando no decorrer da competição, Antônio. Vamos pro choque, né? Vamos pra final. Vamos pro choque, vai começar o jogo. Vai começar as emoções da grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal Masculino. Autorizado. Vem o time do Levante pra primeiro chute. Tentou ali o Rogerson, a bola já saiu. É reposição pro goleiro da equipe do Monte Verde. Monte Verde está vestindo azul, claro. O Levante dessa equipe preto com laranja. Tem mais uma vez a equipe. O Jefferson já recebe, vai tentar o arremate em cima da marcação. A bola saiu mais uma vez. Reposição para a equipe do Monte Verde. Tenta a jogada ali direto, a bola passou. O goleiro Wesley já estava se apresentando aqui. A bola foi direto para fora. Tem mais uma vez a equipe do Monte Verde. Quadra totalmente lotada aqui hoje em São Luís Gonzaga. Antônio, o pessoal pedindo alô do povoado Claridade, acompanhando. Só mandar um abraço aqui rapidinho. Apolinário, Rua do Palmolo e Rua da Fumaça na Claridade. Vem de novo o time do Levante, tenta. O Jefferson vai tentar para fazer o remate. Pega o escanteio, o árbitro. Vem de novo a equipe do Levante. Tenta ali na jogada, o Tailson tentava. Chega a marcação, vem o Monte Verde, vai tentar o contra-ataque. Maciel, 33. Maciel. Tenta sair jogando, Rod Jefferson. Vem agora o chute. Então levante, vem, tenta sair jogando, vem a pancada. Tentava ali o meu matador do time do Monte Verde. Tenta sair jogando, vem mais uma vez o time do Monte Verde. Tentou ali o Maciel, tentava ali o toque de calcanhar. Chega a zaga para recuperar. Rogério Jefferson.
Tenta a jogada com o Thalisson. Faz ali a proteção para cima do jogador. Deu de graça agora o goleiro Wesley. Vai ver a primeira grande chance do Monteverde. Insiste ainda. Mas ele se recupera. O goleiro foi buscar a batida. Vacilou ali o Wesley na saída. E depois fez a defesa para dar tranquilidade à equipe do Levante. Antônio, ao contrário do feminino, esse aí começa 1000 por hora. As duas equipes já buscando o gol, viu, Antônio? Só que o Monteverde já vem para surpreender o adversário. Mas o Levante é um time bem experiente. Ele dá o mel, depois ele dá o fel. Isso aí eles começam já mostrando a estratégia assim. Eles começam a analisar o adversário, Antônio. E mais uma vez o time do Monteverde tenta na jogada ali. Mais uma vez. Ah, tu pega alguma irregularidade aqui. Então, como eu vinha falando, as equipes, Antônio, tá totalmente diferente do começo da final feminino. As equipes já vão buscando, já abriu o placar logo no começo. Mais de 300 pessoas nesse momento da nossa live. Obrigado a todos que estão com a gente nessa transmissão importante. É um time do Levante, pegando pressão mais uma vez. Monteverde insiste ali, tentando mais uma vez imprimir pressão para cima do Levante. Agora vem a resposta do Levante. Rogerson tentava ali o chute, a bola sai. É jogo jogado dentro das quatro linhas, Zeca. Pressão total das duas equipes aí. Não tem brincadeira. Tenta mais uma vez a jogada. Chega a zaga tirando de qualquer maneira. Então, Antônio, 305 pessoas. Superando recorde de público, hein? Acompanhando a nossa live. Manda um abraço pro parceiro Livelto lá em Brasília. Juntamente com sua esposa Jocélia, assistindo lá na TV de plasma 48 polegadas. Obrigado aí, meu querido. É Livelto, está curtindo a nossa transmissão junto com a sua esposa, a Jocélia. Insiste na jogada ainda aqui o time do Levante. Aí a pancada agora, insiste ainda. Vem de novo o chute. Então tá marcando uma falta ali, ó. No momento que o B se projetava para bater a bola, o jogador fez a carga, o juiz acompanhou, marcou de perto o Rony. E a falta que leva perigo, Antônio, a favor da equipe do Monteverde. Leva perigo. Já tá posicionado ali o Cleiton, que é muito bom jogador, um dos grandes meia. Vem a batida, vem para fazer a cobrança, o Cleiton. Vai rolar. Bola vai direto para fora. É a jogada de bola do time do Levante. Tenta a jogada ali com o Taílson. A bola escapa do controle dele. Lateral favorecendo o time do Monteverde. Tentava o levantamento aqui para o Maciel. Cleuton insiste ainda na jogada. A bola passa lateral favorecendo o time do Levante. Ainda insiste na jogada do Levante, agora chegou ali tirando a zaga do time do Monteverde. Ficou com o goleiro que tentou a jogada, a bola sai mais uma vez, lateral favorecendo o Monteverde. Galera que tá na live vai se inscrevendo, vai curtindo aí, acionando o sininho, né, Nathan? O Jefferson tenta passar pelo Maciel, insiste na jogada. Ainda insiste o time do Monteverde, tenta na jogada, Maciel recebe na frente. Pequenino e ágil, o Maciel tentava ali a jogada, a bola saiu, árbitro pega escanteio, que favorece o Monteverde. Pancada ali, vai pra fora, reposição do goleiro Wesley. Antônio, o time do Levante é muito estratégico. O professor lá, ele é muito, muito bem estudado. Ele tem duas equipes. Bem mais ou menos o time, Zeca. Cortando aqui porque o jogo tá dinâmico. Já terminou sozinho. Tá ágil ali. Saiu a bola. Cobrança que favorece o time do Levante. Bola rolada. Vem o Taílson, a batida em cima da marcação. A bola sai. É aquele time experiente. Oi. Tem a pancada do goleiro Wesley. No jogo passado, o Wesley conferiu aí pelo menos 3 gols. Ele deixa a posse de bola para o adversário, conhece o adversário. Aí vai mudando. Lá tem Filipinho, tem o Hudson.
já tem... Já tem mudança. Escanteio pro Levante, tentava ali o Thalisson, o Jefferson insiste na jogada ainda, o Levante, a bola sai, agora o lateral favorece o time do Monte Verde. Vem o Cleuto, tenta na jogada ali, o Thalisson chega chutando, pede a saída de bola o Thalisson. Pediu ali a posse de bola favorece o time do Levante. Mandar um abraço para o grande jogador, narrador, grande Ubiraci Soares, marcando presença. É de esportista nato, narrador, jogador de futebol, tudo. Primeiro gol do Levante. O nome dele é Thailson, camisa 10, não perdoa. O bate-rebate ali. É um time muito estratégico. Quando você pensa que o time adversário está com a posse de bola, ele vem e mata o jogo. 1-0 pro Levante, vai sair agora o time do Monte Verde. A partida de longe em cima da marcação insiste ainda. Agora a bola sobra, vem de novo o Levante. Foi o Jefferson, Thailson, recupera o Cleuton. Tenta a jogada, vem o Monte Verde, Cleuton, chega a zaga. O goleiro chega fazendo a defesa de novo. A bola vai entrar. E o alto deu gol! Cleuton! O Thailson, rápido, Cleuton na marcação em cima dele. Rogerson, chega o B para tentar tirar a bola dele, a bola insiste ainda. Rogerson, vem de novo o time do Levante, chega a zaga, chega Maciel tirando de qualquer maneira na zaga do time do Monte Verde. Rogerson, a pancada vai para fora. E mais uma vez o time do Monte Verde. Por enquanto, 1-1 no placar. Bola rolada, vem de novo o time do Levante. Ficou de graça agora pro Monte Verde. Esse é o B. Tenta, pisou na bola, caiu. Ainda insiste na jogada. Vem o Monte Verde. Tenta o chute. Cima da marcação, bola sai lateral. Jogo bom, Antônio. Lá e cá. 1-1. As duas equipes buscando jogo. 1-1 no placar, Rogerson vai tentar sair. Tenta a jogada na frente. Chega rasgando tudo ali. O Choba. E mais uma vez. Bola, o jogo fica brigado ali. Esse é o Thalisson, tenta sair jogando. Quase. Jogada perigosa ali no campo defensivo. Insiste ainda o Thailson. Chega agora. O Jefferson também ali, não houve ali um consenso entre os jogadores do Levante, a bola saiu. Muda, Antônio, saiu Maciel para a entrada do Jefferson. Tem o Levante, tenta na jogada o Hudson, a bola fica brigada, ele vai, arremata pro gol! Hudson. Gol do Levante! Remanescente daquele time que veio pra cá, avassalador, o Bayern de Munique. Então, é muito bom jogador. Como eu disse, que ele tinha outro time lá fora de campo. Vamos lá, vamos. Por choque. Saída de bola. Vamos se entender agora ali. Sentiu o golpe, Antônio. Os jogadores do Monte Verde, a bola sai. Reposição pro Levante. Wesley. Rogerson vai bater de longe, defende o goleiro. Experimentou ali de longe o Rogerson e o goleiro foi buscar. Mandar um abraço para o pessoal do povoado Santana. Vem de novo o Jefferson, pancada, defende o goleiro. Pressão, Andoni, agora o Levante vai para cima. 2-1 no placar, o Levante vai vencendo o jogo. Imprime pressão. Tentava de novo o Jefferson de primeira, a bola saiu na trave, ainda insiste. E o Monte Verde vai fazer a pancada. Camisa 7.
Era o B, camisa 7 ali, chegava a marcação do Hudson para tirar de qualquer maneira. Alto pega agora alguma coisa aqui, deixa eu ver o que é. A trava está fora do lugar. A bola saiu, ela bateu no ferro pro lado de fora. Não há interferência do VAR, então ficou por tempo ali do hábito de jogo. Vamos ver o que ele está decidindo ali. Tá só colocando o Rômulo. Tá colocando só a trava e o Rony. Tá só colocando a trava no lugar lá, pô. Beleza, já posicionou a trava então. Foi esse problema, né? Pede no... Chamou o VAR agora. Eita, esse VAR já deu problema. Vem de novo, vem o time do Montevideo, tenta sair jogando ali. O Jefferson briga por ela também. Esse é o B. Bola sobra com o Cleuton, bate em cima do goleiro. Mais uma defesa importante do Wesley. Jefferson, jogadinha com o Cleuton. A bola sai tirando tinta ali. Pede um escanteio. O time do Montevideo, escanteio marcado. E a bola rolada para trás era pro B. Já chega a marcação tirando ali. E mais uma vez, levante, vem tocando. Vem para fazer mais um! 3! Os meninos ali que tem alegria na perna. Sentiu o golpe a equipe do Monte Verde, Antônio. Essa de bola. Wesley vai tentar o chute de longe. A bola passou para bem de fundo. É apenas reposição para o goleiro do time do Monte Verde. Galera no povoado Santa Cruz em peso aí com a gente. Obrigado pela companhia. E mais uma vez a equipe do Levante. Bola com Wilson. Tentou o chute ali. Fazer mais um. Esse é o B, camisa 7. Bola sai do controle dele, saiu lateral. Lateral. Antes, Hamilton pegou o desvio lateral para o Monte Verde. Tenta ainda. Monte Verde chega rascando tudo de qualquer maneira a zaga. Hamilton agora pega a reversão. Bola com o goleiro Wesley. Tenta o chute em cima do Jefferson. Fica tranquilo ali o Wesley para fazer a defesa. Hudson recebe. Tenta ser jogando na frente pro Wilson, já vacilou. Jefferson tentava ali o giro. O Hudson se recupera. Coloca a bola pra lateral, favorecendo o time Monte Verde. Jefferson já tá com ela. Ali o B. O Hudson, Antônio, ele tem quase a mesma característica da Lana. Tanto ele repõe, como ele arma muito, muito bem o time. Ele sai muito bem na hora da saída de bola, muito fácil. Joga com muita tranquilidade. Vem de novo o time do Levante, esse é o Taílson, vai tentar sair jogando. Joga perigosamente ali no campo defensivo, Levante. A bola saiu escanteio, favorecendo o time do Monte Verde. Vem o chute do B, a bola vai para fora. Passa perto ali do trave do Levante. Wilson tenta fazer o pivô. Chega a marcação em cima dele. Chegava ali o James na marcação em cima do Wilson. Jefferson. Jogada mais atrás. Recebe de novo o Jefferson. Ainda insiste ali o B na marcação. A bola passa ali pelo Jefferson. Sai mais uma vez. Reposição para o goleiro Wesley, goleiro do Monte Verde. Como eu venho falando, a estratégia está no banco. Tem o. Tava por lá o Tais, o Hudson. Agora os homens entraram e estão fazendo a diferença. E mais uma vez o time do Monte Verde. O B pancada em cima do Jefferson de novo. O goleiro foi buscar. Mais uma defesa do Wesley. Tentava ali a jogada direto pro Wilson, a bola saiu. Reposição pro goleiro do Monte Verde. Primeiro tempo ainda, Zeca. Tentava ali a jogada pro B, o Jefferson amorteceu ali de cabeça. E o B não conseguiu fazer o arremate. Vem mais uma vez o Levante, vinha, porque o Jefferson, a bola escapou do controle dele ali, saiu lateral, favorecendo a equipe do Monte Verde. Vai perdendo o jogo, 3-1, Monte Verde vai perdendo. Deu agora, passou o goleiro. Vai, o B para fazer mais um!
jogada aí, não foi feliz o goleiro Wesley. E o Monteverde não tem nada a ver com isso, diminuiu o placar. Com certeza, o Ben é um cara variado, ele bate com dois pés, é um cara que tem se destacado muito ali na região. É o que eu sempre falo para Dudu, o grande atacante B. Aí de novo o time levante, Hudson vai tentar sair jogando, vem mais uma vez, o toque ali pro Daílson, a bola saiu. Lateral favorecendo o time do levante, Wilson. Tenta a jogada, mais atrás, Hudson já se prepara, se projeta ali o Wilson, já recebe. Tentou direto pro gol, frente do Wilson, a bola saiu na trave, vai pro fora, recebe o saio. Sim, rolando ali. Agora que cracaço, viu, esse camisa 10, Tais. Que cracaço, Antônio. Joga fácil. Pessoal que tá na live, estamos sem imagem agora aí. Problema mais ou menos na câmera aqui. Pessoal já tá arrumando aqui pra recuperar, tá bom? 225 pessoas na nossa live. Você tá sem imagem aí, é um probleminha aqui técnico na câmera aqui. Mas a equipe já está organizando aqui, tá bom? Arthur pegou falta ali. Está aparecendo o time do Monteverde por enquanto no jogo. Obrigado. Vai vencendo por enquanto o time do Levante. 3 para o Levante, 2 para o Monteverde. E o Jamos para a cobrança. Uma bomba passa perto ali do gol do Wesley. Só jogando o Wesley. O Jefferson tenta ali para o pivô. Chega o Jamos mais uma vez, a pancada vai para fora. Vacilou mais uma vez o time do Levante. O Jamos foi lá e mais uma pancada para o gol. Antônio Guago. Mais uma vez, a marcação do gol e a mudança do Jamos. A entrada do Jamos, o time cresceu, evoluiu um pouco mais. A equipe do Monteverde agora está buscando empatar a partida, Antônio. Mais uma vez o time Monteverde, bola ali no pivô, vem o B, insiste na jogada, recupera o levante. O Jefferson já passou, vem pela ponta, vem o chute direto pro gol! O Jefferson, o nome dele! Mais uma vez pela ponta, ele... Não perdoa. Chute cruzado pro fundo da rede. Levante, tem 4. Monteverde, 2. Aí o B vai tentar achar direto, vai direto pra fora. Sair pra cima, esquecer dos espaços. Reposição do time do Monteverde. É o Jefferson, se joga ali para fazer o corte. Ele de novo, o capitão joga na frente com o Wilson. A bola escapa do controle do Wilson. Saiu, é reposição para o goleiro do Monteverde. De novo ele, o capitão, se joga mais uma vez, se projeta para fazer o corte. B tenta se jogar ali. Era com o Jamson, mas antes disso, apita o árbitro. Final do primeiro tempo. Insiste na jogada, recupera o levante. O Jefferson já passou, vem pela ponta. Tô olhando aqui o replay aqui que o Natan tá colocando na tela. Acaba pegando aqui mais uma vez. Por enquanto, Zeca, um jogão em que o time do Levante soube jogar no erro do adversário, né? O time do Monteverde tentou ali a jogada de ataque. No contra-ataque, o Monteverde vai lá e sempre finaliza aí. É isso. Antônio, como eu vinha falando, ele é um time que estuda bem o adversário. Ele deixa o adversário com a posse de bola. Estuda e na hora do contra-ataque ele imprime velocidade. O Woods pular, como eu te disse, que ele é muito forte em armar, em desarmar e armar ao mesmo tempo. E quando sai pro contra-ataque, acaba que matando a partida. Então tá aí, ó. Muito bem organizada a equipe do Levante. E não tá surpreendendo, porque o campeonato todinho eles estão jogando dessa maneira, surpreendendo o adversário, principalmente nos contra-ataques.
Deixa eu mandar um abraço aqui para Eliane Furtado, que tá mandando um alô pro Murico, melhor zagueiro da região, segundo ela aqui. Um abraço para você, muito obrigado pela companhia aí. Mais de 300 pessoas na live com a gente nessa noite especial de futsal em São Luís Gonzaga do Maranhão. Tivemos lá no comecinho da nossa jornada esportiva, Zeca, um grande jogo entre as escolinhas de futsal, Estrelas do Amanhã e também do Goiás, né? Um jogo bacana aí, como o Biné falou há pouco na entrevista. Nós tivemos o jogo preliminar entre crianças de 11 anos, né? Isso é bacana demais. A gente vê já a evolução das crianças, né? Praticando também o esporte. E logo após os jogos preliminares, tivemos a final feminina, em que nós tivemos a equipe das Damas da Bola como campeã do primeiro campeonato gonzaguense de futsal. E agora nós estamos com a final masculina. Quer falar alguma coisa, Dan? Cara, só esclarecer pra galera que tá falando aqui na live sobre a transmissão. A gente tem alguns problemas, tudo ao vivo dá algum problema, né? A gente tem um problema na câmera, a câmera descarrega rapidinho e tal. A gente tem problema no áudio, então eu quero esclarecer pra galera que tá aqui na live. Eu, como diretor-geral da TV Web Gonzaguense, eu devo esse esclarecimento pra galera que tá aqui na live, pra ter compreensão, porque a gente trabalha com computador, mesa de som. Aqui é pra mais de 30 quilos de fio, praticamente isso, né? Praticamente isso, 30 quilos de fio. Que a gente tem que conectar buraco por buraco aqui. Então, a gente pede a compreensão de vocês, que às vezes o replay ou dá algum problema, a gente tá aqui correndo atrás pra ajeitar, não é isso, Negado? Tá correndo atrás pra ajeitar. Tipo, o replay tava dando ruído, já consegui resolver o problema. Que era o microfone que era tinha... o eixo da grampola. O eixo da grampola. O microfone tava captando o áudio local, então tava dando chiado também pelo vento do ventilador aqui. Então, a gente pede a compreensão da galera aqui. Deixa eu mandar um alô pra esse Murilo, pelo amor de Deus, que tá comentando mais de 50 comentários aqui na live. Um abraço aí, Murilo, zagueiro da região. É contigo, Zeca Camargo. Com certeza, o Murilo foi um grande zagueiro lá do povoado de Santa Cruz. Tamo junto, um abraço, Murilo. Antônio, completando o teu raciocínio, falando da Escolinha Estrela do Amanhã, enfrentando a Escolinha do Goiás, complementando também a fala do Biné Carvalho. Então a inclusão social oportunizando o futebol de São Luís Gonzaga, resgatando, tirando essas crianças que poderiam estar na marginalidade. Hoje está aí oportunizando, salvando vida, dando oportunidade. Muito bom, parabéns. E o futebol está em ascensão, em crescimento. O esporte de São Luís Gonzaga, parabéns à gestão, aos organizadores, viu, Antônio? O menino pulando aqui a cerca, menino. Então você que se liga com a gente, já tem mais futebol, Antônio. Futebol na Globo. Galvão Bueno. Vamos lá, vamos retomar o segundo tempo dessa grande final do Campeonato Gonzaguense de Futsal Masculino. Por enquanto, a equipe do Levante vai levando a melhor, vai vencendo o jogo. Por enquanto, 4 para o Levante, 2 para a equipe do Monte Verde. Antônio, vale ressaltar algumas mudanças. Por exemplo, o goleiro saiu para a entrada do Ciel no Monte Verde. Já a equipe lá do Levante, entrou agora o Filipinho, né? Entrou o Filipinho. O gol do Monte Verde agora, o goleiro Ciel. Vai sair o Monte Verde, tem agora todo o segundo tempo para tentar fazer alguma coisa, para tentar reverter o placar. A saída com o B. Udes, que é remanescente lá do bairro de Monique. Uma forte equipe, o cara conhece tudo de futebol de salão. Vamos lá. Udes curtiu ali o comentário. Vai ser autorizado. A saída de bola, vem o B. Vai bater direto na trave. Uma pancada ali. Acertou na V, o B, a bola explode na trave, lateral, favorecendo o time. Que talento gonzaguense esse B, viu, Antônio? Chuta com dois pés. Lateral pro Levante, vem Wesley, tenta sair jogando. Joga com o Hudson. Pivô, Wilson. Recupera já, aposta a bola o time do Monte Verde. Esse é o James. Joga na frente com o B, tentava ali a bola por elevação, era pro James. Não deu certo ali a jogada. E na sequência o James faz falta marcada em cima do jogador do Monte Verde ali. Já cobrada. Hudson joga na frente pro Wilson no pivô. Hudson se projeta, tenta também na jogada, insiste ainda o Wilson, bola fica brigada. Vem o Cleuton, explode ali. Mais uma pancada do B, vai pra fora. Se deixar espaço ele bate de qualquer lugar. Ele é um jogador diferenciado. B.
Vem mais uma vez a pancada do James e longe. Explodiu. Uma curiosidade, Antônio, eles são irmãos, o 11, o James, e o 7, o B. Yeah. Do povoado Monte Verde. Vem de novo o time do Levante. A jogada tá no chão, o jogador. Camisa 7 do Levante. Filipinho, camisa 7, tá no chão. Falta marcada. Torcida fica na bronca, chia, mas o juiz marca falta que leva perigo. Já está posicionado o Wilson, lá do povoado Santo Antônio também, Antônio, que joga muito. O Wilson está posicionado para a cobrança. Vem para a cobrança, Wilson. A torcida está chiando, achou que não foi falta não. Vem o Wilson para a cobrança, autorizado. Preparou, rolou aqui para o Taílson, de novo jogada trabalhada para o Hudson. Vem mais uma vez a equipe do Monte Verde. Vem o chute de longe do camisa 40 aqui do Monte Verde. Cleuton arrematou de longe. O goleiro foi buscar. Vem de novo o time do Monte Verde. Agora a bola passa por todo mundo, mas antes tem o desvio. Lateral favorecendo o Monte Verde. Felipinho. O Cleuton que já é quarentão, Antônio. Ele não é mais esse jovem, não. Já passou pela seleção gonzaguense e vários clubes. Ele é bem experiente. De novo a saída do time do Levante, Wilson. Joga mais atrás, está no chão o jogador. Pediu a falta, disse que não houve nada. Ainda insiste na jogada aqui o Ross Jefferson. Lateral pro Levante. Wesley. Hudson tenta ali a jogada com o Filipinho. Insiste o Filipinho! Que golaço! Ele faz mais um, Filipinho, pro Levante! Jogada de... ataque vem e mata o jogo. Eles têm feito isso aí desde o começo da competição, Antônio. Vem de novo o time do Monte Verde, insiste na jogada, Leiro B. Recupera o Hudson, tenta a jogada com o Filipinho, a bola vai na marcação, saiu lateral, favorecendo a equipe do Levante. Wesley, goleiro artilheiro. Tentou a pancada, vai na trave! Explodiu no L o chute do goleiro Wesley. Eu disse que é goleiro artilheiro. Outro diferencial, o goleiro é muito habilidoso. Vem de novo Wesley, recebe. Tenta a jogada na frente, era pro Filipinho. Fica brigado ali entre o Cleuton e o Ron Jefferson. Bola saiu lateral, o árbitro pegou, favorecendo o time do Levante. Filipinho joga de novo com o Ron Jefferson. Já deixa a marcação na saudade pra bater! Pro gol! O nome do jogo, Ron Jefferson! Pancada, agora o Levante tem 6, Monte Verde. Se abre mão da marcação, Antônio, eles vêm no contra-ataque e mata o jogo. Monte Verde agora tem 2, Levante 6. A saída. Foi mais uma vez a equipe do Monte Verde. Vem! Camisa 7 para diminuir. Vê camisa 7. Faz mais um pro Monte Verde. Monte Verde agora tem 3. Levante 6. A saída de bola. E de novo Levante. Insiste ali na jogada. Uma bomba explodiu ali. Essa veio do Afeganistão. A pancada mais uma vez ali do B, camisa 7, goleiro para buscar. Wilson. Alô, sapateiro! Faz o pivô, Wilson já fica para trás, vem a pancada de novo. Era o camisa 17? O 17 é o Choba. Tentava ali o chute, o Choba, bola fica pro goleiro, agora vem o Wilson do Levante. Mais uma vez o B, o chute em cima do Roger Jefferson. Reposição do goleiro Wesley. E mais uma vez jogando. Tentava ali a jogada com o Wilson. Saiu ali a posse de bola. O último toque do jogador do Monte Verde. Reposição para o Wesley. O Jefferson. Jogada ali na frente da área. Briga por ela ali o B. Deu o Hudson para ajudar. Último toque mais uma vez. Agora o último toque foi do jogador do Levante. É lateral para o Monte Verde.
Jefferson, briga por ela, a bola sobrou mais uma vez com o Bê! Faz mais um pro Monte Verde! Levante 6, diminui. Não dá de abrir mão da marcação, Antônio. No salão não se briga, não nada decidido. E de novo Monte Verde, mais uma pancada aqui do Ramos, a bola saiu. Foi direto para fora, reposição pro goleiro Wesley. Jogada ali na frente, Debriga. Tentou ali o Choba, camisa 17. Apto pegou lateral, favorecendo o Levante. Wesley recebe. Tenta a jogada. Jefferson prepara de novo ali para a pancada do B, camisa 7. Vai para fora, reposição do goleiro Wesley. E mais uma vez, o Jefferson passa pela marcação. Ele bate cruzado, o goleiro foi buscar. Defesaça do goleiro Ciel. Mais uma defesa importante do goleiro Ciel, goleiro do Monte Verde. Mata no peito, o Hudson tenta a jogada. Vem agora o Monte Verde para fazer mais um. B para fazer mais um. Goleiro pegou. Goleiro pega de novo. Defende o Wesley. E no contra-ataque vem de novo o Levante. Bola fica brigada ali. Jefferson ainda insiste ali na marcação. Perde uma grande chance o Monte Verde para diminuir. Agora o chute. Mais uma vez o B em cima da marcação. O goleiro foi buscar. Vem mais uma vez ainda o Monte Verde. O jogo fica brigado. Vem agora o James. Se enrola ali com ela. A bola ficou de graça para o goleiro Wesley. O Jefferson briga ali com o B. Marcação para cima dele. E de novo o time do Levante vai fazer mais um. A bola sai. Vai para fora ali. Pede tempo agora. É eletrizante a partida. A equipe do Monte Verde. Tempo técnico. Pede tempo agora o time do Monte Verde, mas diminuiu o placar, Zeca. Agora 4 pro Monte Verde, 6 pro Levante. As corre unidas, Antônio. Pede tempo, sentiu o golpe, Levante viu que a equipe já tava crescendo na partida. O professor Maurício, muito bem experiente, chegou e chamou para o pedido de tempo para poder acalmar a tempestade, Antônio. Mandar um abraço para o Caburé e Maria Eunice no povoado Claridade, acompanhando também a nossa transmissão ao vivo. Então o professor Maurício passa por lá a orientação, sentiu o golpe, pegou dois gols, chamou ali a equipe, tentando conversar para levar a postura e matar o jogo. Já a equipe do Monte Verde, o professor chega por lá, já conversa, passa a orientação, muda, não vai voltar com a mesma equipe. Volta o Jefferson. Vamos lá, Antônio. Agradecer aqui a Digital Promo pela parceria aqui na transmissão da TV Web Gonzaguense. Vai recomeçar, vem o time do Monte Verde, B tenta sair jogando, já vem o Thaís ali. Obrigado. Tem mais uma jogada. Último toque ali do jogador do Monte Verde, do Levante, né? Contra o próprio gol, quase um gol contra. Vem o Monte Verde mais uma vez, insiste na jogada. Último na marcação. Ali o B tenta a jogada com Jefferson, marcação ali para cima dele. De novo o B, o chute. A bola vai para fora. Reposição do goleiro Wesley. Thaílson briga ali no meio de três marcadores. Ainda Thaílson vai tentar o chute. Chega a marcação para cima dele. Galera da Ascom aqui toda reunida, junto com a Digital Promo, fazendo um trabalho importante aqui de cobertura. E de novo o time do Levante. Bruno De Luca. Vem o time do Levante para fazer mais um. Monte Verde 4. Vem de novo o Monte Verde. Tem muita qualidade. É a saída do Monte Verde, não desiste. O James vai bater de longe, o James direto ali para fora. Pancada do jogador do Monte Verde.
O que não tá faltando é gol, né, Antônio? De todos os estilos. Vem de novo o time do Levante. Tenta a jogada aqui na frente com o Taílson. Marcação do Jomas para cima dele. Tenta passar pela marcação. Insiste na jogada. Esse é o B. Thalisson ali chega tirando para lateral, favorecendo o time do Monte Verde. Jefferson pega, recebe ali na frente do pivô. Lateral favorecendo o time do Monte Verde. Vem o B. Tentava ali antes. Vem o Thalisson e tira a bola de qualquer maneira. Escanteio pro Monte Verde. Já cobrado, Hudson. Ciel faz a defesa tranquila ali pro Monte Verde. Agora vem o Levante. Pede a falta ali no árbitro, não houve nada. Jefferson. Vem o toque agora pro B. Tentou fazer a finalização. O árbitro pega pênalti. Pega pênalti numa jogada excessiva do goleiro Wesley. Pra cima do B, camisa 7 do Monte Verde. Foi solando o goleiro. Pênalti assinalado, cartão amarelo pro goleiro Wesley. É uma jogada muito imprudente. O goleiro viu que ele estava batido, acabou já saindo de maneira muito desprotegida. E aí deu toque e o juiz estava perto, marcou, Antônio. É cal. Marca da cal assinalada. Pênalti pro Monte Verde. Deixa eu mandar aqui um abraço pro nosso amigo blog Edmilson Moura. Quem vai para a cobrança, Antônio? E camisa 7, o matador tá preparado. Já já tem mais alô, Nathan. Daqui a pouquinho. O jogo tá brigado, tá dinâmico. E o Monte Verde tem uma grande chance de diminuir o placar. Autorizado. Camisa 7 do Monte Verde. Vai pra cobrança o B. Autorizado. Ele e Wesley. Batida pra fora! Chuta. James briga ali por ela, o jogo fica brigado ali nos minutos finais. Não pode ter dentro, Antônio. Tipo de chance dessa, clara. Vem de novo o Monte Verde. Bola com o goleiro Ciel. James com ela. Tenta ali a marcação pra cima dele. Do Taílson. Árbitro pega a lateral favorecendo o Monte Verde. O jogo é brigado, é dinâmico. Choba chuta ali em cima da marcação. Ainda insiste o jogador do Monte Verde. James. Recebe, tem espaço, vai bater de longe. O James experimentou, a bola foi pra fora. Reposição do Wesley, goleiro do Monte Verde, do Levante. Tenta sair jogando, o Taílson tá no chão. O árbitro pega a falta. O James não quis saber de brincadeira. Aí, Taílson tentou ali uma jogada. Chapeuzinho pra cima dele, foi pro agora chão. Que craque, viu, Antônio, esse Taílson. É, joga demais. O destaque do campeonato, é um cara que sabe dominar a bola, sabe converter uma jogada, sabe armar o jogo e é um cracaço. 320 pessoas com a gente nessa live histórica da TV Web Gonzaguense, Nathan. Importante, a gente queria agradecer mais uma vez. E não esqueça, né, Nathan, de assinar o sininho, inscrever-se. Parou pro atendimento. Baixa mais aí o microfone do Zé aqui, que tá travado. Trelou agora aqui. Foi. Quase espoca meu ouvido aqui, meu irmão. Agora é preocupante, a falta é preocupante. Saiu pro atendimento do Taílson. Vamos lá, vamos, Antônio. Falta marcada, favorecendo o time do Levante. Ali preparado o goleiro Wesley. O Jefferson na cobrança. Ele vai rolar pro goleiro. Vai ser autorizado. O árbitro ali vai dar um diálogo. O árbitro vai lá divertir. Professor Maurício. Vamos falar, conversar com o Maurício. Vai ser autorizado agora o Jefferson. Bola rolada! E sai mais um gol do Levante! Oito para o Levante, quatro para o Monte Verde. Como eu falei, é fulminante. Contra-ataque vem, mata, faz na hora. O Levante converte mais uma oportunidade. É o Carlos Hernandes ali, o camisa 9, que fez mais um gol do time do Levante. Tem a bola brigada ali. Thalisson briga ali com o Jefferson. A bola sai. Lateral pro time do Levante.
O Jefferson, marcação do Jefferson pra cima dele. Tentava ali o B, mais um toque. A bola saiu, é reposição do time. Gol levando. Tem gol! A torcida já começa a cantar o grito de campeão, Antônio. A torcida já vem junto com o embalo do time. E vai fazendo uma grande partida. 9 agora no placar para o Levante, 4 para o Monte Verde. Agora muda. Entra Marquinhos e Aurélio para a saída de Tyson. Está no chão o jogador do time do Monte Verde. Falta marcada. Favorecendo o Monte Verde. É o James. Cleuton. Marcação ali para cima dele. Bola fica com o goleiro Ciel. Deu de graça ali pro Hernandes. Vai fazer um golaço. Quase. Bola com o Ciel. Cleuton. Ciel de novo. O goleiro tenta sair jogando como jogador de linha. De novo o Ciel. Goleiro do Monte Verde. Léo James. Tchomba. De novo, James tentado aqui agora por Tchomba. Essa bola saiu. É lateral para o time do Levante. Wesley. Quase vacila ali. Tentava ali mais à frente a jogada para o Hernandes. A bola saiu. Já está. Com o Monte Verde, vem tocando mais uma vez, o Cleuton tenta a jogada ali com o James. Chega a marcação para cima dele ali, a bola sai agora lateral pro Levante. Wesley tenta jogar na frente pro pivô, Hernandes briga por ela, briga com o Cleuton. Vem agora o Monte Verde, tem a chance de fazer mais um, defende Wesley. Uma pancada ali do B, foi buscar o goleirão, o árbitro tá pegando ali a reposição do time do Levante, que faz mais um! Hernandes! Agora, mudou para dois dígitos. Levante tem 10. 10 pro Levante, 4 pro Monte Verde. Eu falei que tava cheirando goleada, Antônio Carlos. Falei! É de novo o time do Monte Verde trabalhando. Cleuton, Maciel. Esse é o James. Marcação ali do Hudson. Pequenino Hudson. Ficou no chão ali. Árbitro pega apenas lateral. O Ciel. Toca com o James. Torcida ali está se... Tá festejando também, Nathan. Tá no chão de novo. Jogador do Levante. Árbitro não pega nada. Esse é o James. Joga com B. Vem o Cleuton. Contenção para cima dele. Ainda insiste na jogada. Agora a bola saiu, lateral, favorecendo o time do Levante. Recebe a bola o goleiro Wesley. Hudson. Sai jogando o time do Levante, vem tocando. Maciel. Cleuton. James. Toca a bola agora o time do Monte Verde. Goleiro Ciel. Joga na frente. B. Lateral, favorecendo o time do Monte Verde. O goleiro Ciel, bola com o James. Tenta chutar ali. Bola desvia na marcação lateral para o Monte Verde. Toca a bola o time do Monte Verde. Parece que está se entregando agora, né, Zeca? A equipe do Monte Verde lutou bravamente, mas a superioridade do time do Levante é indiscutível, digamos assim. Antônio, matou no cansaço. Agora está só esperando o apito final, indo para a reta final. Momento que apita! Final de jogo! 10 para o Levante, 4 para o Monte Verde. A equipe do Levante conquista o título. O título que com certeza vai para a galeria do clube. Essa grande goleada aplicada sobre o time de veteranos, a equipe do Monte Verde, que também lutou bravamente. Parabenizar toda a organização desse grande campeonato, que com certeza deu um show. E parabenizar também a equipe do Levante pelo título, a equipe do Monte Verde pela disputa, pela briga.
E o título. Oi. Certeza, as duas equipes se doaram bastante, mas a equipe do Levante se sobressaiu desde o começo do campeonato. Vinha fazendo uma belíssima campanha, viu, Antônio? Vamos agora para a entrega da premiação. Contando com a presença do vice-presidente da Câmara Municipal, Heraldo, presidente Luan Rogério, o presidente da Liga Gonzaguense de Futsal, Neto Cabinha, irmão Flávio também está aqui, Messias Santos, secretária também está presente. E agora vamos para a entrega da premiação. Premiação feminina, melhor goleira Aureni, das Damas da Bola. Artilheira Gilmara, das Damas da Bola. Oi. Oi. A gente agradece, Antônio Carlos, a todos os nossos telespectadores, mais de 300. Oi. Mais de 345 pessoas ligadas na live. A gente quer informar também que a partir de agora a gente vai transmitir todos os jogos, tá? Vira a caixa pra cá, Natan, pra gente fazer a premiação agora. Se der pra aumentar mais volume ainda. Vamos agora pra entrega da premiação. A entrega da premiação. Que tem aqui como melhor goleira feminino a goleira Aureni. Professor Rony. Valeu, Web, valeu, Antônio. Obrigado pelo convite. Tamo junto. Um abraço. Obrigado, Natan, TV Web Gonzaguense, Margão. Um abraço, estou indo embora. Estamos aqui organizando para fazer a entrega da premiação. Agradecer meu parceiro Zeca aí pela parceria de sempre. Agradecer Rafael. Também os mais de 300 internautas que ficaram nessa transmissão histórica da TV Web Gonzaguense. Obrigado aí, audiência total da TV Web Gonzaguense nessa transmissão de hoje. Meu amigo Rafael, Casa da Carne. Oi, Antônio Carlos, estão perguntando na live aqui se a gente vai transmitir os jogos escolares. Sim, né? A gente vai transmitir ao vivo todos os jogos escolares. Senhoras e senhores, nesse momento vamos para a entrega da premiação.
Senhoras e senhores, nesse momento vamos para a entrega da premiação. Para fazer a entrega da melhor goleira da competição, a goleira Aurini, das Damas da Bola. Convidar o Ravixson para fazer a entrega da premiação para a goleira Aurini, das Damas da Bola. Melhor goleira da competição, Aurini, da equipe Damas da Bola. Parabéns, uma salva de palmas para a melhor goleira. Nesse momento, senhoras e senhores, a entrega da premiação para a artilheira da competição, Gilmara, das Damas da Bola. Convidar o Leonardo para fazer a entrega da premiação da Gilmara. Parabéns para a artilheira da competição, a Gilmara, das Damas da Bola. Fazer agora a entrega das medalhas da equipe vice-campeã, a equipe Realeza, que também fez uma grande competição, ficou com o vice-campeonato. Convidar, nesse momento, para uma salva de palmas de todos vocês, a equipe vice-campeã, Realeza! Convidar aqui as autoridades, presidente da Câmara Municipal, Luan Rogério, Rafael Luiz, o vice-presidente Geraldo, para fazer entrega das medalhas da equipe vice-campeã. Convidar nesse momento a secretária de Igualdade Racial, Messias Santos, para a entrega do troféu de vice-campeã para a equipe Realeza. Convidar a capitã. Parabenizar a equipe Realeza pelo vice-campeonato. Convida nesse momento o presidente da Liga Gonzaguense de Futsal, Neto Coabinha. E também as demais autoridades para fazer a entrega das medalhas da equipe campeã feminino Damas da Bola. Equipe campeã, nesse momento, recebendo as medalhas de campeã do primeiro campeonato gonzaguense de futsal. Nesse momento, convido o presidente da Liga Gonzaguense de Futsal, convidar nesse momento o Netinho Coabinha, presidente da Liga Gonzaguense de Futsal, para fazer a entrega do troféu de campeã para a equipe Damas da Bola! Parabéns à equipe Damas da Bola, campeã do primeiro campeonato gonzaguense de futsal. Também destacar o belíssimo campeonato que fez a equipe vice-campeã, a equipe Realeza.
fez uma grande competição também, fica com o vice-campeonato. Parabenizar especialmente a toda a equipe campeã, a equipe Damas da Bola. Agora vamos para a entrega da premiação da equipe vice-campeã masculino. Manda um abraço aí para o nosso amigo Zeca Professor, Rafael Luiz, nosso amigo Luan Rogério, nossa amiga Messias. Também é importante destacar a premiação em dinheiro da equipe vice-campeã. R$ 1.500 para a equipe vice-campeã, para a equipe campeã. A premiação de dinheiro da equipe campeã. R$ 1.500 para a equipe. Vamos lá, deixa eu só refazer. Para a equipe vice-campeã, R$ 1.000. E R$ 1.500 para a equipe campeã do Campeonato Gonzaguense de Futsal Feminino. R$ 200. R$ 200 para a melhor goleira e também para a artilheira da competição. Vamos agora para a entrega da premiação masculina. Melhor goleiro, Wesley do Levante. Convido o professor Zeca para fazer a entrega da premiação do melhor goleiro, Wesley do Levante. Goleiro artilheiro também, fez vários gols, Wesley. Artilheiro do masculino, B do Monte Verde. 12 gols marcados. Parabéns ao artilheiro B da equipe Monte Verde. Convido agora as autoridades aqui presentes para a entrega da equipe vice-campeã, equipe Monte Verde. Convido o secretário municipal de esportes, Eduardo Oliveira, para fazer a entrega do troféu de vice-campeão da primeira Copa Gonzaguense de Futsal para a equipe Monte Verde. Convido aqui o capitão B. Agora vamos fazer a entrega das medalhas da equipe campeã Levante! Convidar as autoridades aqui presentes para a entrega das medalhas. Presidente da Liga Gonzaguense do Futsal, Netinho Coabinha. Secretário Eduardo Oliveira. Presidente da Câmara Municipal, Luan Rogério. Vice-presidente da Câmara Municipal, Vereador Heraldo. A secretária de Igualdade Racial, Messias Santos. Nesse momento, quero convidar nosso querido o presidente da Câmara Municipal, Luan Rogério, e o nosso querido Rafael Luiz para a entrega do troféu de campeão do primeiro campeonato gonzaguense de futsal
para a equipe campeã. Senhoras e senhores, receba a equipe campeã. Levante! Vamos saudar a equipe campeã, levante! Parabéns, equipe campeã, levante! Campeã! Esse primeiro campeonato gonzaguense de futsal. Pessoal, para a gente encerrar aqui a nossa transmissão da TV Web Gonzaguense, estamos aqui com o secretário Eduardo Oliveira e o presidente da Liga Gonzaguense de Futsal. Para esse bate-papo final, secretário, foi da forma que você esperou o campeonato, casa cheia, sucesso total, crítica, todo mundo encheu de elogios essa realização, mas eu queria saber de você, foi do jeito que você esperava essa competição do primeiro campeonato gonzaguense de futsal? Carlos, é um sentimento de dever cumprido, né? E depois de gratidão por todo mundo que contribuiu para essa competição acontecer. Presidente da Liga Gonzaguense de Futsal, nosso prefeito Dr. Júnior, Ascom, que está presente aqui, TV Web Gonzaguense, todos os times que participaram da competição, os campeões estão de parabéns, quero parabenizar a equipe Levante, também a equipe Monte Verde, Damas da Bola, Realeza, enfim, dever cumprido. A gente sabe que talvez ano que vem a gente pode não estar aqui, mas eu tenho certeza que a gente está deixando um legado. Presidente, o sentimento que fica na realização desse campeonato, tenho certeza que também é de gratidão, mas queria que você falasse, como presidente da Liga Gonzaguense Futsal, como é que foi a realização e entrar para a história também com o primeiro, na história do São Gonzaga, primeiro campeonato gonzaguense de futsal. Olha, tem Carlos, o sentimento é de gratidão. Eu quero primeiramente agradecer a Deus por essa oportunidade, agradecer ao gestor, o prefeito Dr. Júnior. Como eu sempre digo, a Liga não tem recurso se não fosse com o apoio total da Prefeitura de São Luís Gonzaga. Isso jamais estaria acontecendo. Quero agradecer ao secretário de Esporte, meu amigo Eduardo Bacuc. Agradecer vocês, você, Antônio Carlos, nosso amigo Natan, Marcão. Todos vocês fizeram a cobertura desse lindo campeonato pela TV Web. Quero agradecer a todo o povo de São Luís Gonzaga por essa oportunidade e dizer, fé em Deus, que nós tivermos a oportunidade de continuarmos à frente. Ano que vem vai ter mais. Obrigado e um abraço a todos. Obrigado, presidente Nadinho Guabim. A gente finaliza assim a nossa transmissão. Agradecer também a equipe da TV Web Gonzaguense, que de forma pioneira, né, Natan? Fizemos a transmissão do Campeonato Gonzaguense de Futsal. Eu, como narrador também, nunca tinha narrado. Eu dei o meu melhor também. E foi muito bacana, muito importante, muito legal. Espero que a gente tenha mais outras oportunidades, viu, Natan? Valeu, tamo junto.